patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Grande dia, senhoras e senhores, muito bom dia para você que está ligado no Futebol Paulista. Hoje é dia de Paulistão A2 Sicredi 2024, diretamente de Indaiatuba, linda cidade de Indaiatuba. Hoje acompanharemos Primavera e Velo Clube, isso mesmo, o Fantasma vai enfrentar o Velo Clube de Rio Claro, que vem empolgado, vem no G8. O Primavera sonha com o G8. Este que vos fala, Gabriel Rastelli. Ao meu lado, ele, o grande Michele Marvullo. Expectativa de um grande jogo, pois existe aqui em campo o sonho de G8, sonho de mata-mata, Michele. Grande abraço para você, Gabriel Rastelli. Muito bom dia a todos que estão ligados no canal Futebol Paulista, Série A2, Primavera e Velo Clube. Um jogo cercado de muita expectativa, até porque é um clássico regional. São duas cidades muito próximas, Indaiatuba e Rio Claro. Então, a expectativa é de um grande jogo. Pelo lado do Primavera, que por enquanto é o 13º colocado com 14 pontos, mas está a apenas 4 pontos do G8. Primavera, lógico, faz conta, porque com uma vitória o Primavera encosta no G8. E o Velo Clube, do técnico Guilherme Alves, vem também numa boa campanha, está ali na 5ª colocação com 21 pontos, com a classificação encaminhada, mas ainda precisando de alguns pontinhos para chegar ao G8. Por isso a expectativa é muito positiva. Pelo lado da equipe do Primavera, a novidade será a volta do goleiro titular Gledson, e o Primavera que não perde há 5 rodadas, né? São 2 vitórias consecutivas e tinha empatado as 3 partidas anteriores. Já o Velo Clube também vem de 2 vitórias consecutivas, inclusive a última diante do líder São José, e também não perde há 3 rodadas. Então, um jogo realmente cercado de muita expectativa, gramado impecável, e a expectativa é realmente de uma grande partida aqui na cidade de Indaiatuba. Perfeito, perfeito. Indaiatuba que vem com o técnico Rafael Marques, né? Um técnico que assumiu na última rodada para essas 3 primeiras rodadas. Agora um pequeno intervalinho e nós já voltamos aí sim para todas as emoções de Esporte Clube Primavera e Velo Clube. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuge. Ah, responde a nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Agora sim, estamos de volta aqui no estádio Ítalo Mário Limongi, em Indaiatuba, para todas as emoções que acompanharemos de Esporte Clube Primavera, Velo Clube, duelando aqui pela 14ª rodada, penúltima rodada, se assim podemos dizer. Algumas equipes já jogaram na rodada, alguns já se enfrentaram no Paulistão A2 Sicredi 2024. Vamos passar já para vocês todos os resultados até o momento, mas fato é que estamos aguardando já a entrada das equipes, o protocolo da FPF ser cumprido com o quarteto de arbitragem. Fato é, Michele, que o G8 é um assunto pertinente para este jogo de hoje, um sonho do Primavera e a permanência para a equipe do Velo Clube, não é mesmo, Michele? Exatamente, né? Chegamos na penúltima rodada, ela foi aberta ontem, como você destacou aí, já com 4 partidas, ou seja, a metade da penúltima rodada já foi realizada, com o Capivariano batendo a Portuguesa Santista por 3-0, Rio Claro e São Bento um jogaço que terminou 3-3, né? O Linense em casa goleando o Oeste por 4-0, e a surpresa, né, que o líder São José, até então líder, né, agora é vice-líder, perdeu em casa para a Ferroviária por 2-1, a penúltima rodada que será completada então daqui a pouquinho, né, nesse domingão aí, com mais 4 partidas. Então a expectativa é de um Velo Clube bem dirigido pelo Guilherme Alves, que é aquele técnico que ou fora ou em casa ele mantém o mesmo sistema de jogo, tanto é que o Velo não faz alteração, é a mesma equipe que ganhou do líder São José por 2-1, e o Primavera jogando em casa certamente é uma equipe forte, tem conquistado os resultados positivos dentro do seu estádio. A expectativa é de um jogo bastante movimentado e, acima de tudo, um jogo aberto, com as duas equipes buscando o gol, Gabriel. Perfeito, Michele, perfeito. Você já consegue ver no centro do seu televisor, do seu visor, que as equipes estão aí dispostas para a entrada do campo, para a entrada no tapete verde, onde em instantes começará o espetáculo. Espetáculo este compondo a 14ª rodada do Paulistão A2 Sicredi 2024. É, o G8 é um sonho, o G8 vale a vaga no mata-mata, que dá acesso ao Paulistão, Paulistão que também está em vias de término aí para a próxima fase, tanto no Paulistão A1, A2, A3, tudo se encaminhando, muitas emoções, muito nervosismo, a flor da pele, as torcidas fazendo contas, né, Michele? Impressionante como tudo pode acontecer nessas últimas rodadas, né? Exatamente, né? O Paulistão, aliás, tem a última rodada sendo completada na tarde de hoje, com as 6 partidas começando às 16h. São Paulo correndo até risco de ficar fora. A definição das duas equipes que serão rebaixadas para esta Série A2, né? Além de Primavera e Velo Clube, às 10 da manhã vamos ter Juventus e Noroeste, Monte Azul e 15 de Piracicaba, e o Taubaté e Comercial jogando a partir das 11 da manhã. Então a rodada será toda ela completada nesse período da manhã, e aí o Velo tentando se manter no G8, e a equipe mantendo o G8, ele até vai, independente do resultado. E o Primavera tentando encostar nesse G8, se ganhar, leva, chega à última rodada com chances ainda de classificação. Lembrando que o Primavera na última rodada joga fora de casa contra a Ferroviária e o Velo joga em casa diante do Capivariano. Próxima rodada que será no dia 16, próximo sábado, às 3 da tarde. Importante ressaltar, tanto o Monte Azul quanto o Comercial já, né, garantiram a vaga na divisão de descenso, né, no Paulista da Série A3. E agora vamos cumprindo o protocolo, o quarteto de arbitragem com sua camisa, seu uniforme tradicional, aquele marca-texto, levando os clubes no centro do gramado para cumprir todo o protocolo da FPF. De branco, claro, a equipe da casa de Indaiatuba. O Primavera aí de vermelho, a equipe do Velo Clube de Rio Claro. Os jogadores já se direcionam para que seja entoado o hino nacional brasileiro. Agora sim, depois do hino nacional brasileiro entoado, as equipes vão se cumprimentando. Um ótimo momento para a gente chamar a escalação da arbitragem, né? O quarteto de arbitragem composto pelo árbitro Fagson Júnior do Santos Silva, primeiro assistente Leonardo Tadeu Pedro, segundo assistente Alexandre Nascimento da Silva, o quarto árbitro Rodrigo Santos. O Fagson, árbitro novo de 29 anos. E agora vamos chamar as escalações, como vem a campo a equipe do Primavera e do Velo Clube, claro, começando pela equipe mandante. Primavera vem assim escalado pelo professor Rafael Marques. 83, Gledson no gol, goleirão. Lateral direito, Elias. Na zaga, Marlon. Número 4, 3, Reginaldo. Lateral esquerda, Thiaguinho com a meia dúzia. E o campo é composto por 5, Bonassa, 20, João Torres e 10, Renatinho. O trio de ataque, 7, Luiz Fernando, 18, Josiel e 11, Wellington. O capitão, o faixa da equipe, é o zagueirão número 3, Reginaldo. Esse é a equipe do Primavera, o Fantasma. No outro lado, a equipe comandada pelo professor Guilherme Alves. Temos aqui o Velo Clube, que vem a campo com o goleirão número 1, Gabriel Félix. Lateral direito, 2, Júlio Vaz. No centro da zaga, 3, Mancha e 4, Miguel. 5, é o Matheus Norton no miolo ali de defesa, o volantão, e o meia dúzia, Léo Campos, é o lateral. No meio campo temos o 7, Misael, 8, Guilherme. No centro ofensivo, 9, Maico, 10, Felipinho, o craque do time, 11, Lucas Duni. Esse é o ataque formado pelo clube do Velo Clube. Interessante que o Guilherme Alves já é um técnico com certa experiência, atacante, foi um bom atacante, artilheiro do Brasileirão. Do outro lado também um atacante, ex-jogador Rafael Marques. Esperamos ver um duelo ofensivo hoje em campo então, Miquel. É, exatamente, até porque, né, você falava bem, foram dois grandes jogadores, o Guilherme com uma carreira fantástica, realmente fez muitos gols, né, em todas as equipes que ele passou, revelado pelo Marília, depois jogou no São Paulo, fez sucesso também no futebol espanhol, depois voltou para o Grêmio, jogou no Atlético Mineiro, jogou no Corinthians, jogou no Cruzeiro, no Botafogo, e por onde jogou sempre fez muitos gols. E o Rafael Marques era aquele centroavante também de área, grandalhão, né, que fazia muitos gols de cabeça, teve passagens aí por grandes clubes do futebol brasileiro. Lembro do Rafael Marques fazendo gols no Palmeiras, né? Chegou a jogar lá no Verdão e fez gols onde passou também o Rafael Marques com uma carreira brilhante. Até por isso que a gente estava falando, é um jogo realmente com a expectativa de um grande jogo. O Velo Clube com 21 pontos, né? Ele está concretado ali no G8, ele não sai do G8, ele está classificado já para a próxima fase também, independente dos resultados, porque nós vamos ter um confronto. O Noroeste ainda joga, tá certo, pode chegar a 23, mas tem um confronto direto entre equipes que estão no G8, isso dá ao Velo a classificação já garantida. Mas o técnico Guilherme Alves está de olho, quem sabe ali às vezes até numa quarta colocação para poder decidir em casa, por isso que o jogo também é importante para o Velo, mesmo classificado. E o Primavera buscando a vitória para tentar chegar no G8. Perfeito, perfeito. Vale e vale muito, cada posição é muito disputada. Ah, meu amigo, é Paulistão A2, Sicredi 2024, tudo vale, vale tudo aqui dentro de campo. Velo Clube que vai dar a saída, vai dar a largada, já autorizado. Mexe na bola ali o Maico, começa o jogo, tá valendo, 14ª rodada do Paulistão A2, Sicredi 2024. Trabalhando bola, primeiros trabalhos nesse primeiro tempo da equipe do Velo Clube, que já avança, já vem pra frente, consegue um avanço importante, na direita se quiser tem. Levou sozinho, pode pintar chance. Chega o Reginaldo ali para a defesa. Nesse momento temos um problema técnico com a internet no estádio ali. Mas estamos verificando para a perfeita recomposição da imagem do jogo de hoje. Você vê que no início da partida o Velo, aliás a equipe do Primavera tomou também a iniciativa ofensiva, né? O Velo veio para cima também logo do início, Primavera de branco, o Velo hoje todo de vermelho também. Por isso que a expectativa é realmente daquele jogo aberto, com as duas equipes buscando o gol. E já saiu o primeiro cartão amarelo assinalado já. Teve uma falta no setor ofensivo, falta de ataque da equipe do Velo. Chegou um carrinho perigoso. Tá amarelado, primeiro amarelo já para a equipe do Velo Clube. É, começa quente, o professor já teve trabalho. Fagson Júnior do Santos Silva já assinalou o primeiro amarelo. Recompõe, toca a bola, Bonassa. Chama para jogar aqui. Trabalha com Elias. Elias quem fez o gol, Salvador, o gol que deu a vitória no último jogo do Primavera. Esse é o Thiaguinho. Perna esquerda, errou o passe, mas a bola segue com ele. Chama o Renatinho para o jogo. Na intervenção, o Velo Clube tenta sair jogando. Tentou fazer a jogada ali ofensiva. Veio com ela o Martinelli. E sofreu a falta. Não. Só lateral. Só lateral, tá dizendo o professor. O Thiaguinho até tentou dar uma miguezinha ali, que o lateral era dele. Mas o lateral segue na posse de bola da equipe do Velo Clube. Com 2 minutos de jogo, deu pra ver que vai ser uma partida muito movimentada, né, Michele? Movimentada e uma partida também bastante pegada. Tanto é que o primeiro cartão amarelo já foi aplicado para o jogador do Velo Clube, e a gente vai confirmar já já o jogador que tomou esse cartão amarelo. Então a partida vai realmente ser bastante pegada, mas pelo início, Gabriel, já deu para perceber que as duas equipes vão buscar o setor ofensivo. Isso que é o importante no jogo, né? As equipes buscando o gol, porque o resultado de vitória vai ser bastante importante. Olha o Velo chegando. Escanteio, já cobrado, mas não estava valendo nada. O professor, ali o Fagson Júnior estava falando com os jogadores. Não empurra, valeu. Empurra na área, né? Ah, certamente não valeu nada a cobrança pelo lado direito. De novo escanteio para a equipe do Velo. Todo mundo posicionado, todo mundo ali, aquele bafafá dentro da área. Estádio Ítalo Mário Limongi hoje recebendo a equipe do Primavera, a equipe do Velo Clube, que hoje duelam. Cruzamento feito, novo desvio, agora escanteio do lado de lá. Agora quem vem para a cobrança é o lateral esquerdo, Léo Campos. Felipinho também está ali para a cobrança. Felipinho trabalha a jogada com o Léo Campos. Famoso escanteio curto, tenta chegar a equipe do Velo. Novamente problemas técnicos com relação à imagem aqui da cidade de Indaiatuba, do estádio Ítalo Mário Limongi. Essa é a 14ª rodada, a penúltima rodada, vale muito aqui dentro de campo. Vale posições acima na tabela, como bem disse o Michele, para resolver o jogo em casa do mata-mata. Hoje estaria enfrentando a equipe do 15 de Piracicaba, o Velo Clube. Olha só, quem chega agora é o Fantasma. Tira, afasta a zaga, chega muito bem ali o Mancha para fazer o corte. Hoje o Velo Clube estaria enfrentando o 15, mas decidiria lá no Barão de Serra Negra, né, Michele? É muito importante decidir em casa. É importante, apesar de não ter a vantagem, né, da campanha, mas é importantíssimo, né, você jogar a segunda partida em casa, já fazer tentar um bom resultado no primeiro jogo e decidir dentro do seu estádio. Não deixa de ser uma boa vantagem realmente. Por isso vale muito o jogo hoje também para a equipe de Rio Claro, né, a equipe do Velo Clube. Mas quem chega agora é o Fantasma. Elias corta pra dentro, tenta chegar, trabalha a bola, vai avançando, se deixar ele vai. Novamente chega pra fazer o corte ali o Léo Campos. Elias novamente na movimentação. Tenta chegar o Fantasma, tenta chegar o Primavera. Trabalhou com o Renatinho, devolveu pro Elias. O jogo fica pelo lado direito. Olha o Renatinho, tentou um passe de calcanhar, nada feito. Boa intervenção do Léo Campos. Esse é o Norton, já abre na direita. Misael tenta disparar. Faz o passe curto, recolhe. O Velo vai trabalhando, de pé em pé, segura a bola. Misael, volta tudo com o zagueirão, esse é o Mancha. Miguel, volta a bola para o Norton. Número 5 vai trabalhando a bola. E avança bem pelo lado canhoto. Léo Campos, cruzamento na área, chega, afasta o Reginaldo. Toca muito bem a bola o Velo Clube quando a tem. Trabalha bastante a posse de bola, gosta da bola o Velo Clube, né, Michele? É a característica até do seu técnico, né, o Guilherme Alves, que gosta de ter a posse de bola, fazer trabalhar sem tanta pressa assim, mas sempre no campo ofensivo. Isso que é interessante. Por isso que o jogo vai ser muito legal aqui. Misael chegou ali chegando, Thiaguinho reclamou de algumas dores, mas o professor disse que não foi nada não, tá tudo valendo. Lançamento do Júlio Vaz, na disputa de bola entre o Felipinho, ou melhor, o Thiaguinho, lateral esquerdo da equipe do Primavera. E o 10, o Felipinho, também estava ali no lance o Misael, tá caído o Thiaguinho, recebendo atendimento. Michele, temos aqui... Uma entrada forte ali, isso que os jogadores do Primavera estão reclamando com a arbitragem, ele já deu um cartão amarelo, né? Mas foi outra entrada forte ali, dessa vez não pintou o cartão, mas o jogador do Primavera está caído e vai ser atendido dentro de campo. Tá ali o capitão número 3, o Reginaldo, justamente fazendo aquela conversa ali perto do professor, né? Existe muito isso na equipe, né? O professor, ele vai ouvir o capitão de cada equipe, né? Então é importante o capitão desenvolver esse diálogo com a arbitragem, né, Michele? Exatamente, né? Ele não pode permitir muita conversa. Tem que permitir, mas não muito também. Não pode ter o exagero, né? O árbitro da partida, que é um policial militar, tá acostumado também, né? Então acho que ele vai levar numa boa aí. O Martinelli foi quem tomou aquele cartão no comecinho do jogo, aquela entrada acima do tom. Tá aí o número 8, Guilherme Martinelli. Foi o amarelado número 8 da equipe do Velo. Tenta chegar o Fantasma, a bola lá na frente. Na ponta direita, já assinalou que saiu a bola. O Leonardo Tadeu Pedro, de 37 anos, assistente número 1, Michele. Marcou a saída de bola, né? Posse favorável à equipe do Velo Clube, que nesses primeiros 8 minutos tem mais realmente posse de bola. Mesmo jogando como visitante, o Velo procura ficar mais com a bola. O Primavera tem também... jogadores habilidosos do meio campo e vem com perigo agora. Luiz Fernando, boa bola aqui na direita. Olha o João Torres, deixou passar. Thiaguinho, de perna canhota, sempre ele o João Torres, tabelando. Cruzamento ficou na zaga, a bola vai sair em linha de fundo. Escanteio, agora quem chega é o Primavera. Bola desviada pela zaga do Velo, Primavera vai ter o seu escanteio pelo lado esquerdo, né? Pode ter uma cobrança curta, tem dois jogadores ali para fazer a cobrança do escanteio. Ou vem bola na área, ou vamos ter aquela cobrança curta, quem sabe uma jogadinha ensaiada aí. Thiaguinho e Renatinho, os dois ali para cobrança. Torcida do Velo veio e vem em peso aqui para Indaiatuba. Renatinho, perna direita na bola, cobrança fechada, quem sobe... Sobe o goleirão, Gabriel Félix tira, mas não afasta completamente. Ainda a bola no ataque, o Fantasma chega, cruzamento perigoso! Gol! É do Fantasma! Mais uma vítima dele! Tá lá dentro, tá lá dentro! Josiel, o atacante, ele crava! Ele faz de cabeça e empurra pra dentro da rede, pra dentro do gol. 1 para o Primavera, 0 para o Velo Clube, Michele. Tava livre na área o Josiel. E foi muito bem feito o cruzamento do lado direito. Escanteio era do lado esquerdo. Aí afastou parcialmente o goleiro Gabriel Félix. E depois do cruzamento da direita, tava sozinho o Josiel. Falha de marcação da zaga do Velo, mérito do Josiel, bem colocado, de cabeça, meteu a bola para o fundo das redes, é o primeiro gol da partida, gol do Primavera, o quarto gol de Josiel na Série 2. Primavera chega de novo, Luiz Fernando com assistência, vai chegando novamente agora o Luiz Fernando. Que cruzamento, muito bem disse, um passe, um verdadeiro passe para o Josiel. Olha o Thiaguinho aí, dominou, esperou o contato ali para cavar falta talvez. Nada feito, o Velo Clube tenta sair jogando, tenta armar o contra-ataque. Vinha subindo com o Norton, ele brecou. Tá no peito, tá no chão, tá na grama. Tá com o Misael. Misael volta, a bola com o Júlio Vaz. Misael novamente. Na virada de jogo, viu bem a subida do lateral esquerdo. Esse é o Léo Campos, que avança com liberdade. Cruzamento, tá sozinho, olha a chance do Misael. Tira, tira, tira o zagueiro antes do goleirão. Baita ataque agora da equipe do Velo, que responde num tom acima também, hein, Michele? É, muito boa a jogada do Velo lá pelo setor da esquerda. O cruzamento do Léo Campos foi perfeito, né? A finalização é que teve um corte da zaga do Primavera. Mas chegou bem o Velo agora, Primavera na frente, 1-0. Jogo agitado do jeito que a gente gosta, 11 minutos de jogo e já vemos bola na rede, já vemos até cartão amarelo já teve. Impressionante como vem e vem quente a equipe do Primavera, a equipe do Velo Clube. E com esse gol assinalado pelo Josiel, Josiel que gosta de marcar e gosta de marcar em casa, a equipe do Primavera fica um pontinho só do G8, Michele. É, o Primavera, o grande objetivo do Primavera no jogo é conquistar esses 3 pontos para encostar no G8, que a gente sabe, na última rodada, buscar essa classificação. Primavera vai depender dele também de uma combinação de resultados. Mas é fundamental vencer a partida de hoje, como está vencendo, para chegar na última rodada, ainda com chances de classificação. O Velo já tem a sua vaga assegurada, tenta um resultado positivo para, quem sabe, né, beliscar uma 4ª colocação. Não tá fácil, mas o Velo tem chances matemáticas de ficar entre os 4 ainda. Perfeito, perfeito. Olha o Misael aí. Ele que chegou, quase fez o gol, caiu na perna canhota. Dificultou um pouco para ele. Filipinho trabalha com o Misael. Disparado o Misael, quem mais rela na bola por parte da equipe do Velo Clube aqui. Busca muito jogo pelo lado direito, né? E foi dele a inversão, ele que começou a grande jogada, que quase terminou com um gol de empate da equipe do Velo. Que trabalha com o Felipinho, novamente. Olha a liberdade que tem o Léo Campos para receber essa bola. Ele é perigoso, de canhotinha, faz novo levantamento, quem sobe de cabeça. A bola fica com o Thiaguinho aqui no lateral esquerda. Ainda dentro da área, ele busca o Josiel. Ei, Josiel tá com moral, hein? Fez o gol, deu baita moral, baita confiança pra ele. Deu quase que uma chapelada ali. Trabalhou com o Renatinho, que não conseguiu assinalar aqui o passe pra deslocar o Luiz Fernando. Luiz Fernando de um lado, o Wellington do outro. Assim vem configurado o ataque da equipe do Primavera. Da mesma forma, o Misael vem pra um lado, o Lucas Duni vem do outro. Muito apoio, apoia bastante o lateral esquerdo, o Léo Campos. Volta para buscar agora o Norton. Tenta sair jogando. Lindo passe, muito forte. Não conseguiu receber ali o Misael. Melhor para o Thiaguinho, que tem dificuldade para sair jogando. Vai chamar o goleirão? Chamou o goleirão aí. Chuta do jeito que vem o Gledson. A bola está no peito do Norton. Amaciou, mas não passou legal. Esse é o João Torres. Número 20, trabalha. Joga a bola, o Thiaguinho vai escorregar, Thiaguinho. Segura aí, meu querido. Volta a bola na direita, buscando o Wellington. Olha só como ele domina. Trabalhando pelo lado direito. O Wellington, se quiser, corta pro meio. Bate o Wellington, bateu pro gol, a bola desviada, ainda sobrou. Luiz Fernando tava pedindo a bola, fez a falta ali. O Wellington pede desculpa ali pro Norton, dá aquele abraço carinhoso. Movimentado o jogo, Michele. Movimentado, Primavera é rápido aí nos contra-ataques e o Velo... Com mais posse de bola, o Velo comete um erro, né? Ali no setor da cabeça de área dá muito espaço para o Primavera tocar a bola. Então acho que o Guilherme vai ter que chamar a atenção dos seus jogadores para apertar um pouquinho mais essa marcação. Primavera tá lá dele, tá ganhando o jogo, recua um pouquinho e quando sai tem qualidade, tem velocidade nesse contra-ataque. O jogo realmente é bastante interessante. A gente falava da distância entre as duas cidades num clássico regional, são cerca ali de 110 a 120 quilômetros que separam Rio Claro e Indaiatuba, por isso que tem muita torcida também do Velo, lógico, a grande campanha que o Velo vem fazendo, o público é bom aqui no estádio Ítalo Mário Limongi. Aí o Norton tava com um pequeno sangramentinho ali na boca, ali, jogou uma água, deu tudo certo, tá recuperado, tá bem, o professor já deu uma verificada ali, tá de volta pro jogo. Miguel. Trabalha a bola, Júlio. Esse é o Mancha. Volta a bola, trabalha a equipe do Velo. Léo da opção, quem recebe é o número 8, Martinelli. Já tomou amarelo o Martinelli, tem que tomar cuidado, né? Joga no meio campo. No momento ali de transição, tem que tomar cuidado. Já tá amarelado o Martinelli, o número 8 do Velo. Misael, levantamento no segundo pau, sai bem. Ali o Gledson, experiente que é, fica com ela. o goleirão número 83. Esboçou ali, sai jogando rapidamente pela direita, nada feito, volta a bola aqui na esquerda com o Thiaguinho. Muito acionado o Thiaguinho, lado esquerdo muito forte do Primavera. Aí só é elogiar, acontece esse fenômeno, né, Michele? O narrador elogia, o jogador vai lá e faz o contrário, né? É, o lançamento foi muito longo, né? Foi muito longo, ficou fácil para o goleiro Gabriel Félix sair do gol e fazer a defesa, mas o jogo é legal, o jogo é movimentado, com as duas equipes buscando o ataque, isso que é muito importante. Gosta muito de virar o jogo, de ampliar o campo. A equipe do Velo Clube, volta e meia, vira o jogo para a direita, vira o jogo para a esquerda, busca um jogador mais bem colocado. Aí fez a falta o Thiaguinho, falta sofrida pelo Lucas Duni. Tá parado o jogo, tá parado o lance, apitou a falta ali o professor Fagson Júnior, de 29 anos, árbitro jovem, fazendo o jogo aqui em Indaiatuba, grande estádio Ítalo Mário Limongi. Como bem disse o Michele, um bom público aqui. Você vê embaixo do seu visor o professor Rafael Marques. Tá nervoso ali, tentando conduzir sua defesa no momento defensivo, porque quem ataca agora é o Velo. 17 minutos passados no primeiro tempo. Vem pra bola o Filipinho. Levantamento feito na boca da área. Tira dali de qualquer forma a zagueira. A zagueirada, Thiaguinho. Ih, ganhou no corpo, voltou, a bola tá com o Velo. Novamente cortou pra dentro. O cruzamento perigoso. Olha só o Filipinho, como faz o corte, como faz o cruzamento. Chegava o Mancha, chegava também o Miguel. Quase foi lá o Velo, Michele. Muito boa jogada do Velo, hein? Pela direita, jogada do Thiaguinho deslocado por ali. Ele fez o corte pra dentro e cruzou de esquerda, chegou cabeceando. E olha, aqui pegou de raspão, não pegou legal, mas a bola saiu, levando muito perigo, quase o Velo chegou. Rafael Marques aí já recebe o primeiro enquadro do professor, o professor Fagson Júnior. Chega e fala, Rafael, calma Rafael, tá tudo certo aqui professor, pode deixar que aqui dentro de campo eu dou o tom, eu dito a regra. Saiu perigosamente o Reginaldo, levou um susto ali a torcida, mas a bola tá novamente no campo de ataque agora do Primavera. Thiaguinho, tá marcado o impedimento do ataque do Primavera. O Josiel tava debaixo da saia. Josiel que fez o gol que leva no placar solitário por enquanto aqui em Indaiatuba. 1 pro Primavera, 0 pro Velo. Recuperação de bola do Primavera, mas a bola tá de novo com o Velo Clube. Norton trabalha. Esse é o Mancha. Júlio dá opção, quem recebe é o Miguel. Na perna canhota, traz para o Norton. Saída de 3 jogadores da equipe do Velo Clube. Novamente esse é o Mancha. Mancha vem com ela dominada, traz o Misael. Boa bola para o Norton. Recuou um pouquinho, o passe ficou curto. Luiz Fernando vem no contra-ataque, o Wellington passou. Renatinho dá opção, já pediu, já recebeu o Wellington. Na direita o Renatinho, Luiz Fernando, que triangulação, olha o fantasma chegando, a batida, o desvio, ela vai para escanteio, não pode bobear nesse meio campo, o Luiz Fernando tá fazendo uma boa partida, hein, Michele? É bom jogador o Luiz Fernando, mais um erro agora de passe do Velo Clube que propiciou o contra-ataque para a equipe do Primavera. A bola aberta pela direita, só que na hora do cruzamento, a zaga do Velo conseguiu aliviar, colocar a bola pela linha de fundo, cedendo o escanteio lá pelo lado direito, que o Renatinho vai para a cobrança. Camisa 10 é a dele, Renatinho, quase 20 minutos jogados nesse primeiro tempo. Mais uma oportunidade para chegar lá o Primavera, Esporte Clube Primavera, o Fantasma. Essa vitória parcial vai deixando a um pontinho do G8. Sonha e sonha muito a equipe de Indaiatuba. Levantamento feito. Reginaldo subiu, afastou a defesa com o Miguel. A bola tá de volta agora. Esse é o Josiel. Artilheiro do jogo até o momento. O cruzamento do primeiro pau fica fácil para tirar a zaga. Tenta chegar, Elias domina. Vai à frente, ainda ele. Ganhou na raça, na vontade. Fez o cruzamento. Esse é o Luiz Fernando. O Wellington tentou levar. Não conseguiu. Martinelli já sai jogando. Sai jogando com o Lucas Duni. Novamente, deu certo. Vem trabalhando agora a equipe do Velo Clube. Não tem muito jogador à frente, vai sozinho. Chama jogo Misael. Passou o Norton na direita, levantamento pra ele, Norton sobe bem pra afastar, olha o rebote, ousado, Norton pegou sem pulo, bateu pro gol, tava atento, o Gledson fez a defesa. É, o Norton ele tinha duas opções, deixar fazer a proteção pra bola sair, seria escanteio para a equipe do Velo, ou tentar surpreender o goleiro, foi o que ele tentou, mas estava atento ali o Gledson e fez a defesa, boa chegada do Velo de novo, 1 a 0 Primavera. Ninguém pode brincar, ninguém pode dar mole. O Velo errou um passe aqui, o Fantasma chegou lá no cangote quase. Aí o Primavera não aproveitou o ataque, teve contra-ataque do Velo e quase. Opa, mais uma vez aí, tá parado, Bonassa tá amarelado, número 5. Resposta do Primavera na bola, também resposta do Primavera no cartão amarelo. Um amarelo para cada lado, Michele. É, o cartão muito bem aplicado e totalmente desnecessária essa entrada do Bonassa em cima do Felipinho, né? Felipinho tinha posse de bola, simplesmente o Bonassa chegou ali atropelando, né? E tomou o cartão amarelo muito bem aplicado, dá a chance do Velo colocar, quem sabe, mais uma bola na área. Tá caído do lado direito, defensivo um jogador do Primavera. Aí o Fagson Júnior já fez questão de levantá-lo. E pro professor aqui colocar o Thiaguinho, o Renatinho em campo, do outro lado tem o Felipinho. Pro narrador, pro comentarista, pode dar uma confusão, hein, Michele? É, mas são bons jogadores, tanto o 10 do Primavera, o Renatinho, como o 10 do Velo Clube, o Felipinho, aqueles meias de armação realmente, de chegada, de colocar o companheiro às vezes na cara do gol, lá vem o Velo. Misael, cobrança rápida do Velo, tentando surpreender a defesa do Primavera, aí o Misael ficou isolado, mas conseguiu passar, chutou contra ele o João Torres. Nada feito, é lateral para a equipe? Não, é escanteio. Lateral ou escanteio? Escanteio marcado, assinalado, que o Felipinho já vem para a cobrança. Tá ali também, próximo, o Léo Campos. Levantam o braço, fazem um sinal ali, provavelmente uma jogada ensaiada. Felipinho deixou, Léo fez a cobrança fechada. Olha o Misael fazendo às vezes de zagueiro aí. Ajudando a defesa. Colaborando lá atrás também. Fez o gol na frente, tá colaborando lá atrás também. É um perigo essa cobrança no primeiro pau, né, Michele? Cobrança fechada do Léo Campos. Na primeira aí, o Josiel conseguiu afastar. Mais um escanteio para o Léo Campos bater. Segue no ataque a equipe do Velo. Dessa vez mais forte. Pro meio da área. Chega o Gledson para tirar. Felipinho, com a bola dominada. Tá marcado, tá bem marcado, ele vai ter que voltar pra trabalhar com os... Nada, que isso, Felipinho mostra toda a sua habilidade. Segue no ataque a equipe do Velo. Felipinho, o Léo Campos dá a opção, reclama de falta, o professor disse que nada houve. Agora é a vez do Primavera responder com o Luiz Fernando na esquerda. Jogador de velocidade, avança, se quiser o Renatinho passou. Luiz Fernando cortou pro meio, o Wellington tá na direita, Josiel tenta dar a opção. A bola passa pelo Josiel, chega no Elias. Ele pega, ele experimenta de longe. Voltou pro Wellington, trabalhou na perna canhota, trouxe pra dentro, pode pintar o chute, não, voltou. Lançamento pra área, o cruzamento, não chega, faz bem o corte. O Léo Campos, também tava ali o Mancha, todo mundo agora na defesa. Como trabalha bem a equipe no momento ofensivo Primavera. E trabalha bem pelo setor da direita, sempre com o apoio do Elias por ali, tá sempre tendo aquele 2 contra 1, o Velo não conseguiu acertar a marcação por ali. No cruzamento, a bola desviada na zaga, escanteio lado direito, que o Renatinho vai para a cobrança. O jogo é bom, hein, Michele? É muito bom, movimentado, as duas equipes em busca do gol. Primavera já conseguiu o gol, o Velo está em busca do empate, mas dá campo também para o contra-ataque do Primavera. Quase 25 minutos jogados. Renatinho para movimentação, o professor Fagson Júnior já autorizou. Renatinho, bola aberta, Reginaldo subiu, cabeceou, sem direção, a bola vai para fora. Ele disse que foi com desvio, o professor disse nada feito. Só tiro de meta para o Gabriel Félix cobrar. 25 minutos, a torcida do Velo tá empolgada, tá? A equipe tá classificada para a próxima fase. Por isso o professor Guilherme Alves manda a campo sim, o que tem de melhor é a penúltima rodada, mas vale vaga para a classificação mais acima, né? Hoje tá em 5º colocado o Velo Clube, né? Startou essa 14ª rodada na 5ª colocação, mas tá almejando aí com uma vitória ultrapassar a equipe do 15, não é mesmo, Michele? É, ele sonha ainda, né, com essa 4ª colocação que daria à equipe do Velo Clube a chance de decidir em casa. Não tá fácil, né, mas tem essa chance e evidentemente que tem que buscar essa possibilidade, porque não deixa de ser uma vantagem você decidir dentro do seu estádio no mata-mata. Você vê que o 15 de Piracicaba está empatando, está indo a 24, o Velo que está perdendo está ficando com 21, mas tem muita bola para rolar ainda. Perfeito, perfeito. Aí chegou uma jogada mais forte aqui. Quem chegou foi o Thiaguinho no corte. O professor aqui, o Alexandre Nascimento da Silva, disse que foi uma jogada normal de jogo. O Thiaguinho relou na bola, a bola bateu por último no Misael. Saiu em tiro de meta para a equipe do Primavera, que trabalha. Olha como sobe a marcação a equipe do Velo e provoca esse chutão para frente. Mas deu certo, acabou que deu certo para o Primavera. Josiel domina de costa, faz a parede. Quem passa é o Wellington, pediu, recebeu o Wellington. Dominou na perna esquerda, sempre de dentro para fora. Agora ele cruzou para a direita. Teve o desvio, é escanteio. Quase esse desvio surpreende o Gabriel Félix. Olha como trabalha bem a equipe do Primavera. E é sempre pelo setor direito do seu ataque. Evidentemente, a esquerda defensiva do Velo Clube, que não está legal. Primavera leva muita vantagem por ali. No cruzamento do Elias, né, a bola desviou e matou o goleirão Gabriel Félix. Para sorte dele, a bola foi pela linha de fundo. Escanteio mais um para o Primavera. Bola já cobrada na área. Quem sobe, sobe para afastar ali o Júlio Vaz. Volta a bola para o Renatinho. Trabalha aqui com o Thiaguinho no centro do campo. Thiaguinho de perna canhota. Faz novo levantamento lá na frente, buscando o Reginaldo. Nada feito. Conseguiu afastar o Miguel. Maico. Desvia de cabeça, a bola volta para o Misael. Falei pouco o nome do Maico, número 9, atacante do Velo. Tá muito isolado, tá bem marcado também. O Velo chega muito pelas beiradas. Ainda nenhuma chance para o centroavante. Léo Campos. Sempre trabalhando a saída com 3 zagueiros aqui. O Norton pede, recebe. Martinelli foi opção. Quem recebeu agora foi o Mancha. Número 3, Mancha, trabalha a bola, volta. Boa bola, aqui na direita era pro Misael. Thiaguinho estava atento. Thiaguinho volta. Esse é o Marlon. Tenta sair, não consegue. Bola com o Martinelli no meio campo. Volta com o Léo. Léo Campos domina. Esse é o Norton. Norton volta a bola aqui com o Miguel. Miguel trabalha a bola, volta tudo, começa com o Mancha. Misael tenta tabelar, não consegue, agora tá com muito espaço fechado para a equipe do Primavera e agora o espaço aberto para o Primavera atacar. Esse é o Wellington, na perna canhota, passou, pediu, recebeu o Luiz Fernando e fez isso, Michele. Ali, o Gravata tá muito bom, só que agora pegou tipo no morrinho. E aí quando o Luiz Fernando foi bater, pegou de canela. E que chance, mais uma da equipe do Primavera pela direita. Há um buraco entre a defesa e o meio campo do Velo Clube, né? O Guilherme ainda não conseguiu resolver esse problema. Então quando o Primavera recupera a posse de bola e vem para o contra-ataque, encontra os espaços. Tá faltando para o Primavera realmente caprichar nesse penúltimo toque aí. A linha defensiva aqui composta pelo Júlio Vaz, o Mancho e o Miguel, os 3 zagueiros aqui, aparentemente, estão tendo muita dificuldade porque chega com bastante gente no ataque o Primavera. Chega com o Luiz Fernando, chega com o Josiel, chega com o Wellington, chega com o Renatinho. Esse é o João Torres. Pro Josiel, na tabelinha, o Wellington já passou de novo. Agora teve a intervenção do Miguel, conseguiu intervir. Na perna canhota o Martinelli, trabalhou, chamou o Lucas Duni. Quer jogo Lucas Duni, mas aí desse jeito não deu. João Torres já consegue a recuperação, Bonassa tá no meio. A bola tá com o Luiz Fernando. Volta a bola, Reginaldo, passou pelo primeiro perigosamente, saiu jogando Primavera. João Torres, volta a bola com o Renatinho. Elias dá opção. O Wellington mais à frente, ele volta a bola para o Renatinho. Esse é o Reginaldo. E o passe saiu errado, o João Torres recupera, pisou na bola. Olha a marcação do Maico aí, tá tudo valendo, tá tudo valendo. Reginaldo. Lá na direita. Deixa passar o Bonassa, esse é o Wellington. Elias se posiciona. Olha só, que passe lá dentro da área pro Josiel fazer! Ele furou o cruzamento da direita, veio e veio bem. Elias se posiciona. Olha só, que passe lá dentro da área pro Josiel fazer! Não conseguiu finalizar do jeito que conseguiu o Josiel, por isso se lamenta, Michele. É aquele tipo de chance que você não pode perder, porque ele tá ganhando o jogo, faz 2 a 0, dá uma tranquilidade maior. E é sempre ali pelo setor direito ofensivo que o Primavera chega com muito perigo. E que cruzamento, hein? Era o Josiel e ele se atrapalhou na hora da conclusão. Ficou meio desequilibrado ali, não conseguiu bater bem, jogou à direita sem perigo para o goleirão Gabriel Félix. Que chance perdeu o Josiel de fazer o segundo dele, o segundo do Primavera. Joga e joga bem a equipe do Primavera hoje. O Velo que começou muito bem, um ímpeto muito forte, mas agora não está conseguindo aqueles avanços, aquela liberdade para sair do meio-campo para frente, né? A liberdade para trabalhar a bola entre os zagueiros aqui atrás do meio-campo é evidente, mas o Velo está encontrando dificuldades lá na frente, né, Michele? Está encontrando sim. É, agora o Guilherme chama, né, o seu meia de ligação ali, o Felipinho, passa algumas instruções para o Felipinho, porque o Velo dá muito espaço para o contra-ataque do Primavera. Aquilo que a gente falava anteriormente. Tem um buraco realmente, tem muito espaço entre a defesa e o meio-campo. Quando o Velo perde essa posse de bola, o Primavera tem essa liberdade, esse espaço para armar o contra-ataque. Martinelli fez o passe errado, não recebeu ali o Norton. Vibra ali o professor Rafael Marques, porque realmente são 32 minutos e meio de jogo. A equipe do Primavera está bem. E tá jogando com uma equipe que já tá classificada, mas que não tá jogou a toalha pro campeonato, não. Tá classificada e quer muito mais pro jogo, muito mais pro campeonato. E o Primavera, claro, ainda sonha. Primavera que, noutros dias, estava brigando ali contra o Z2 para sair daquela zona mais incômoda do campeonato. Agora sonha com o G8. Futebol é muito dinâmico. 33 minutos, vamos passando. Estamos acompanhando aqui no Futebol Paulista. Claro, Primavera 1. Claro, o Velo Clube também está jogando aqui, quer um empate. Por enquanto, 1 a 0. Placar de momento. Tudo pode acontecer no Paulistão A2 Sicredi 2024. Lá vem o Velo Clube trabalhando a bola com o Júlio. Júlio Vaz. Esse é o Léo Campos. Recebeu lá na frente. Tentou o avanço para o Maico. Desviou de cabeça. A bola ficou com o Thiaguinho. Mas volta a bola. Isso é o Mancha, número 3. Trabalha a bola. Vai pintar o cruzamento, vai pintar o chute, vai avançando, perdeu. E agora pode complicar pro time do Velo. Luiz Fernando, ele é rápido, é ligeiro. Olha o Júlio na cobertura. Sério, o Júlio. Chega o Júlio Vaz para fazer o corte. O Luiz Fernando já cobra rápido. Não deu tempo nem do narrador dar uma descansadinha. Agora sim, acho que vai dar tempo. Chegou o Norton, segurou 34 minutos, não pode vacilar com o Primavera, que hoje tá avançado e tá avançando, Michele. E como é bom esse Luiz Fernando, número 7 do Primavera, ele arma as jogadas, quase todas passam ou pelo pé, ou pelos pés dele, ou pelo Renatinho, né, que o Luiz Fernando, ele tem velocidade também, joga sempre ali pelo lado esquerdo, apoiando as descidas do Thiaguinho. Perfeito, perfeito, aí só conduziu a bola para sair em linha lateral, o experiente Reginaldo, capitão do time número 3. A imagem mostrou agora há pouco, né, que o Guilherme já colocou 2 jogadores, pelo menos, no aquecimento ali. Acho que ele não vai mexer ainda no primeiro tempo, mas ele não está nada satisfeito com a atuação do Velo, que realmente não faz um bom jogo. Apesar de estar pressionando, né, dá muitos espaços para o Primavera. E para dar uma resposta também ali pro descontentamento com os jogadores do campo, né? Fala, olha, se não se mexer aí, eu vou mudar, hein? Eu vou trocar, hein? Quem tá com a bola agora é o João Torres. Domina, perna direita, volta a bola pro Elias. Bonassa dá opção, Thiaguinho também. João Torres trabalha a bola com o Elias. Volta a bola agora, esse é o Renatinho. João Torres, Bonassa dá opção. A bola vem aqui pro Reginaldo. Thiaguinho, perna canhota. Trabalha a bola, Luiz Fernando, passe contra as pernas do Norton, é lateral. Lateral para a equipe do Primavera. Fantasma trabalha. Bonassa, volta a bola. Thiaguinho. Cutuca para o Reginaldo, volta a bola lá no Gledson. Vai tentando ficar com a bola, trabalhar a bola agora a equipe do Primavera. Gledson devolve lá pra frente pro campo de ataque. Elias domina. João Torres é a opção, ele pede e recebe. Volta pro Renatinho. Olha como controla bem a bola agora a equipe do Primavera. Descansa com a bola no pé. Tenta virar o jogo, tenta trabalhar, buscando uma melhor opção. Primavera que não fazia muito esse jogo, né, Michele? Dentro desta partida, claro, né? O Velo, quem gostava mais da bola, ficava mais com ela. Agora o Primavera tá dominando as ações. Então, mas o Velo tá dando muito espaço, viu? O Velo tá perdendo o jogo e dá espaço até para os zagueiros do Primavera ficarem tocando a bola. O Velo tem que adiantar mais essa marcação, subir essa marcação para diminuir os espaços da equipe do Primavera, para ele poder ter mais a posse de bola. Tem muita qualidade também o Velo Clube, olha o Felipinho aí. É um dos caras do time. Aí não se entendeu muito com o Maicon ali, o Misael, e o jogador teve sorte ali o Misael, a bola foi contra as pernas dele e ficou viva na área. Não saiu não, tá valendo tudo. Aí o Thiaguinho despacha pra frente, o Josiel vai brigar e brigou. Importante esse trabalho do Josiel também, faz o trabalho duro ali, às vezes de costa para pro gol, né? E também trabalhando, e o Misael deixou escapar, mas importante, o Josiel tá jogando contra 3 zagueiros ali, e às vezes ele consegue fazer a parede, fazer a casquinha, tá com o gol da confiança, e joga bem o Josiel hoje, né? Joga bem, ele fez o gol, depois teve até uma chance de fazer o segundo gol, mas ele tá como você colocou, o Velo joga com 3 zagueiros e ele tá ali brigando, buscando, né? Protegendo, cavando às vezes algumas faltas, tentando segurar a bola até para a zaga do Primavera dar uma respirada. A gente falou há pouco, parece que agora o Velo conseguiu adiantar um pouquinho mais a sua marcação, subiu essa marcação para não dar tanto espaço para o Primavera ali no setor defensivo. Viu bem o Michele, tá vendo? Já incomodou a marcação, já teve um erro de passe, já buscou a ligação direta e a bola tá na posse do Velo. Martinelli. Perna canhota, trabalha, tenta avançar. Tentou achar ali o Lucas Duni, nada feito. Esse é o Norton. Bola pro Maicon, ele é perigoso. Avançou o chute. Fazia tempo que não chegava. A equipe do Velo chegou e chegou bem. Finalizando o Lucas Duni pra grande defesa, importante defesa do Gledson, Michele. É, o Velo também tem esse problema, né? Finaliza muito pouco nesses primeiros 38 minutos. Agora o Lucas Duni teve o espaço, ele bateu não tão forte assim, mas bateu colocado, caiu bem o goleiro Gledson para fazer uma boa defesa. O Velo tem que realmente finalizar mais. A Primavera tem muito mais finalizações no jogo do que o Velo. E tá 1 a 0 pro Primavera. Perfeito, perfeito. Reginaldo. Gira a bola, trabalha. Esse é o Marlon. Elias dá a opção. O Bonassa aparece, ele busca um passe lá na frente, passe errado. Olha só como o Velo começa a subir a marcação, começa a querer algo mais no campo ofensivo. Filipinho volta, gira, procura a melhor opção. Ele viu o Léo Campos, fez o passe errado. Tenta trabalhar o contra-ataque agora. Luiz Fernando, João Torres de calcanhar, deixa a bola pro Wellington. Sempre na perna canhota, trabalhando ele. Pediu, recebeu. Thiaguinho passou. Luiz Fernando com ela. Volta a bola. Tentou a virada? Não. Buscou o jogo melhor aqui no canto esquerdo, com o Thiaguinho. Dá opção, Renatinho. Pede, recebe. Vira o jogo. Sobe bem de cabeça. Era o Elias. O João Torres ficou nervoso porque ele queria a bola no chão. O Renatinho deu a bola lá no alto pro Wellington. Nada feito, é lateral pro Velo. Quase 40 do primeiro tempo. Fez bem a parede ali, mas se recupera bem o Bonassa. Josiel com ela. Volta, tenta trabalhar a equipe do Primavera. Vamos chegando na parte final desse primeiro tempo. Primavera no campo de ataque. Renatinho é perigoso, bateu pro gol. Meio despretensioso o chute. A bola saiu da direção do gol e encontrando o Josiel, tava esperto, o Júlio Vaz fez o corte, Michele. É, o Júlio Vaz fez o correto ali, né, porque o Josiel estava atrás esperando a falha, mas o Júlio Vaz conseguiu esticar a perna, colocou a bola pela linha de fundo, cedeu o escanteio para a equipe do Primavera. Luiz Fernando na bola, número 7, posicionado para fazer a cobrança. Perdão, número 6, Thiaguinho para fazer a cobrança, o lateral esquerdo. Thiaguinho, levantamento na área, sai o goleirão. Gabriel Félix fica com ela. Tentou sair jogando rápido. Agora ele chama o Mancha para sair jogando. Lá na frente, ligação direta. Era pro Maico. Nada feito, ele volta. Olha só o rebote. Ficou com ele, deu tempo, ele conseguiu pegar a bola. Léo Campos já deu opção do lado esquerdo. Pediu, recebeu, já olhou para a área. Segura. Martinelli. Na perna canhota, trabalha a bola. Esse é o Miguel. Felipinho. Trabalha com o Misael. Chama o Lucas Duni para a tabela. Aí, Felipinho, do jeito que ele gosta. A batida desviou. Ainda com o Maico. Foi inteligente o Maico ali, não desistiu. O atacante que se preza não desiste nunca. Conseguiu escanteio o Velo Clube. Conseguiu o escanteio na tentativa de finalização. A bola foi desviada na zaga. E ali foi inteligente o atacante. Deixou a bola sair pela linha de fundo. Ganhou o escanteio pelo lado direito, que o Felipinho vai para a cobrança. Quem sabe na bola parada, é assim que pensa a torcida do Velo. Felipinho, bola avançada. Reginaldo sobe de cabeça, vai buscar ali o Wellington, briga por ela. Tá com o João Torres. Ele faz o corte, traz para dentro, segura para a perna canhota, que é a boa. E tentou tirar de peito o Misael, nada feito. Luiz Fernando com a bola dominada. Josiel. Lá na direita, esse é o Renatinho. Volta tudo com Elias. Bonassa. Novamente vai trabalhando aqui no setor defensivo. Bonassa recebe, Elias dá opção. A bola tá aqui com o Marlon. Esse é o Reginaldo. Elias. Lateral direito recebe. O Bonassa dá opção ali na frente. O João Torres também. Quem recebe é o Wellington. Desloca a bola para o canto esquerdo aqui com o Thiaguinho, número 6. O lateral esquerdo, Thiaguinho. Aí tentou um passe de calcanhar o Renatinho. Vou te contar, hein, Renatinho. Não foi assim que você imaginou a jogada, não, né? O número 10 também erra, né, Michele? Também erra, né? Tentou um passe de efeito ali. Se atrapalhou todo e acabou cedendo a posse de bola para a equipe do Velo Clube, mas agora já está recuperado e o Primavera tem lateral para fazer a cobrança. Josiel, de cabeça, Luiz Fernando, conseguiu ganhar no pé de ferro, tentou passar no meio de dois, aí fica difícil. Segura a bola, fica um pé de ganha danado, o Misael tá com ela, o professor fala, levanta aí, Renatinho, foi nada não. Misael, Martinelli passou, quem recebe é o Felipinho, com certa liberdade, tenta chegar agora o Velo Clube, momento importante. Lucas Nune foi sozinho, perdeu a bola, dá um carrinho na frente do professor, aquele carrinho que todo mundo daria, né? O professor tá ali na frente, Michele, vamos fazer bonito pro homem ver, né? Exatamente, foi esperto o Rafael Marques, né? Atacante, né? Ex-atacante, foi esperto, já saiu dali da linha de ação, vai que o homem tá com um pouquinho de raiva dele, né? Não, tô brincando, né? Mas foi uma tentativa ali de evitar a saída pela linha lateral. Olha o Maico, tava isolado, conseguiu achar uma solução aí, aos trancos e barrancos, mas deu certo. Maico segue com a bola dominada, a equipe do Velo. Felipinho domina, vira o jogo, agora tenta trabalhar de três dedos, ele chama o Léo. Léo Campos faz o cruzamento perigoso, olha a chance! Grande defesa, aparece o Gledson no momento certo, na hora certa. Quase o Lucas Duni foi lá, Michele. Olha que lançamento, hein? Que cruzamento lá da esquerda para o Lucas Duni. Estava sozinho atrás da marcação, ele cabeceou. E o Gledson fez um milagre, salvando a equipe do Primavera. Quase o Velo Clube empatou o jogo. Um lance muito parecido com o gol do Primavera. Chegou o Velo, quase 45 minutos de jogo. Vamos chegando ao fim da primeira etapa. 2 minutos, Michele, tá de bom tamanho? Ah, tá, o jogo não parou tanto não, né? 2 minutos tá bom nesse primeiro tempo de acréscimo. Martinelli, lá na esquerda, chama o Miguel pra jogar. Esse é o Felipinho. Chegou de forma surpreendente, um cruzamento de longe do Léo Campos, mas teleguiado. Olha ele aí de novo, cruzamento, visando o Maico. Afasta ali o Marlon. Sai o Elias com a bola dominada. Chamou o Wellington, Elias de novo. O Wellington é veloz. Grande intervenção no carrinho. Chegou O Júlio Vaz para fazer a contenção. Léo Campos domina. Volta a bola. Esse é o Martinelli. Léo Campos ainda com ela. Pede pressa os torcedores aqui do Velo Clube, presentes no estádio. 46 minutos, eles sabem que é o último minuto. Tá valendo muita coisa em campo. Tá valendo posição melhor no G4, no G8. Até mesmo chegar no G4, né? A equipe do Velo. Até porque o 15 de Piracicaba tá perdendo para o Monte Azul por 2-1. Olha, né? A chance do gol! Perdeu na cara do gol. Perdeu na cara do gol, Misael. A bola se apresentou para ele. Era ele, o goleiro e o gol, Michele. Ele deu um tapa de esquerda, a perna que não é boa, a bola saiu na linha de fundo. Mas chegou o Velo, hein? Com muito perigo, belo lançamento. O Misael certinho, né? Dominou, ele tentou tirar do goleiro de pé esquerdo. Aqui a bola saiu um pouquinho, passou à direita do Gledson. Quase o Velo empatou no finalzinho. Pediu a bola o professor Fagson Júnior. E encerrou o primeiro tempo, fim de primeiro tempo. 1 para o Primavera, 0 para o Velo Clube. O placar tá 1-0 porque foi mais eficiente o Primavera. O Velo Clube teve chances, hein, Michele? Teve, foi um grande primeiro tempo. Isso que a gente tem que destacar, com as duas equipes buscando o setor ofensivo. O Primavera ele foi mais eficiente, foi mais... soube aproveitar melhor as oportunidades, fez 1-0. O Velo também demorou para se acertar, mas na parte final do primeiro tempo parece que o Guilherme corrigiu algumas coisitas ali que estavam erradas, né? O Velo chegou também com perigo. Fica a expectativa de um grande segundo tempo. Como já tivemos um bom primeiro tempo, certamente teremos uma etapa final bastante movimentada. Perfeito, perfeito. Vamos ficar por aqui nesse momento. Nós já voltamos para um intervalo e já voltamos com toda a segunda etapa, claro, os melhores momentos ali, falando um pouco do que aconteceu no jogo e também de tudo que aconteceu até então na rodada. Futebol Paulista, o Paulistão A2 Sicredi 2024 é aqui. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodeio Lituge. Arriscou um nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DDD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não, é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou seu nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grizuda, hein? Gol! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. E voltamos e já quase surpreendeu aqui o Lucas Duni. Chutaço de canhota, a bola foi para fora por cima do gol. Mas não estava valendo nada. Michele, importante ressaltar o primeiro tempo de muitas oportunidades. 1 a 0 para o Primavera. Esse segundo tempo promete. Promete sim, promete, porque o Velo, perdendo o jogo, vai ter que sair mais, né? Buscar mais o setor ofensivo. Primavera vai ter espaço nos contra-ataques. Por isso que o jogo deverá ser muito interessante nesse segundo tempo. Esse é o Elias. Chutou contra as pernas do marcador. É lateral para a equipe do Primavera. É, meus amigos, o Paulistão A2 Sicredi 2024 que você acompanha aqui conosco. 14ª rodada. Estamos juntos e vamos juntos nessa. Elias já fez a movimentação, chega no carrinho, chega na recuperação, tá valendo tudo. Recuperação de bola por parte da equipe do Velo. Velo que teve 3 alterações nesse jogo para o segundo tempo. Saíram o número 7, o Misael, saiu também o número 3, o Mancha, e também saiu o Guilherme Martinelli, amarelado. Já já a gente passa, porque vem chegando a equipe do Primavera. Chegada perigosa, teve o desvio na finalização. Nada feito. Entraram Samuel Pizzi, entrou também o Rodrigo, número 16. E também entrou o número 18, o Sérgio. Já já a gente passa com mais calma para vocês as alterações. Não gostou do que viu no primeiro tempo o professor Guilherme Alves. Agora vem chegando a equipe do Primavera para o escanteio. 2 minutos de jogo, 2 minutos jogados nesse segundo tempo. Renatinho para a cobrança do escanteio, faz a cobrança fechada. O desvio, novamente escanteio para a equipe do Primavera. Subiu bem ali para testar o Marlon, mas teve desvio. É escanteio novamente para a posição. E para a cobrança o Renatinho, já posicionado, já autorizado, cobrou no primeiro pau. Tira de cabeça, afasta de qualquer maneira. Renatinho recebe. Elias segurou ainda ele, prevaleceu no lance, passou, invadiu a área. Cruzamento para trás, quem chega? Chegou o Josiel, dominou, bateu pro gol, para defesa do Gabriel Félix. Saiu bem o Gabriel Félix do centro do gol, a chegada do Primavera. E o Gabriel fez uma grande defesa. Escapa o Velo agora tentando o contra-ataque. Felipinho vem pela esquerda. Esse é o Rodrigo. Rodrigo domina, volta a bola. Tentou chamar o Sérgio, nada feito. Olha só como sai jogando Elias. Ah, Sérgio, não vem seco não, Sérgio. Wellington, olha a recuperação. Ninguém dá nada de graça, falta não, juiz. Ah, agora sim, João Torres excedeu no lance. Falta em cima do Felipinho, falta bem marcada, Michele. Bem marcada, favorável a equipe do Velo Clube, confirmando as alterações. Saiu Mancha, número 3, entrou o Rodrigo Gaia com a 16. Saiu 8, Martinelli, entrou o 18, Sérgio. E saiu também o Misael com a 7, entrou o 17, o Samuel Pizzi. Perfeito, todas as alterações aí, portanto, da equipe do Velo Clube, da equipe comandada pelo professor Guilherme Alves, que não gostou desse lance. Pediu a falta ali o professor. Não deu não. Portanto, inteligentemente tira o único jogador amarelado da equipe do Velo. Era o Martinelli, o Guilherme Martinelli. Ele quem sai para a entrada do Sérgio com a número 18. Por parte do Primavera, não houveram alterações. Gostou do que viu o professor suplente, né? Ou assim podemos dizer, o interino Rafael Marques. E tem apenas o Bonassa, número 5, volante amarelado, Michele. É, só o Bonassa, e o Bonassa evidentemente, né, foi orientado a tomar cuidado neste segundo tempo, que é o único amarelado da equipe do Primavera em campo. O Rafael Marques gostou do primeiro tempo e acho que ele está correto. Primavera fez um bom primeiro tempo, não tinha o porquê fazer nenhuma mudança durante o intervalo. Vamos ver agora com a sequência da etapa final, qual vai ser o comportamento do Primavera e também do Velo, que está atrás do marcador. Léo Campos recebe. Ele fazendo agora o terceiro homem de marcação aqui atrás. Domina. Sai jogando ali o Mancha. Perdão, sai jogando o Júlio Vaz. Esse levantamento feito. Foi feito pelo Rodrigo Gaia. A bola muito forte, só dominou no peito o Marlon. Para o goleirão Gledson. Já sai jogando com o Thiaguinho. Na canhota. Abre o lance o Luiz Fernando. Aquele jogo mais aberto. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe. Esse é o Elias. Teve muito espaço no lado direito no primeiro tempo. Vamos ver como vem a equipe do Velo agora. Tenta corrigir o posicionamento. Thiaguinho na tabela. Luiz Fernando vem pra dentro. Ele é perigoso. Ele gosta dessa jogada individual. Pra Renatinho. Dominou o Wellington. O passe chega e chega bem. O Júlio Vaz pra fazer a contenção. Pra sair de contra-ataque o Velo. Esse é o Norton. Toca a bola mais à frente, chama o Rodrigo Gaia. O Velo demorou demais para sair, teve a chance do contra-ataque, você vê que ficaram 7 jogadores no campo defensivo. Faltou velocidade nessa saída de bola. Tenta imprimir um ritmo mais ofensivo agora. O Velo Clube aproveitar as oportunidades, está caído no chão o Rodrigo Gaia, falta nele. 6 minutos, você que acompanha o Futebol Paulista já sabe. Tá aqui com a gente no Paulistão A2, Sicredi 2024. O cronômetro aqui, ele corre a partir dos 45 minutos. Não estamos nos acréscimos do primeiro tempo. Essa é a segunda etapa, 6 minutos e meio de jogo. Já passamos, 51:40 no relógio, Michele. Exatamente, e o Velo tem falta para colocar a bola na área da equipe do Primavera. Na nossa enquete, equilibra, hein? 49% para o Primavera, 51% para o Velo. Muito equilíbrio, o Velo acreditando, a torcida do Velo acredita. Põe fé no seu time, levantamento fechado, a bola parada é uma importante arma tanto pro Velo quanto pro Primavera. Volta a bola, trabalha com mais calma, levantamento do Léo Campos, bate muito bem na bola o lateral esquerdo. Deu uma verdadeira assistência, sim, digamos, se podemos assim dizer, pro Misael no primeiro tempo, não foi aproveitada, mas que tapa do Léo Campos. Agora falta nova oportunidade de chuveirar. Nova oportunidade de bola na área, Michele. Houve o toque ali, né? A bola bateu na mão do jogador do Primavera. É bem da intermediária. Mais uma oportunidade na bola parada para a equipe do Velo Clube. O Felipinho é um que pega muito bem na bola. O Léo Campos está por ali também. Vamos ver qual vai ser a opção dos jogadores do Velo nessa batida. A torcida do Velo Clube sonhando com a vitória hoje. Porque, por enquanto, o Monte Azul vai vencendo a equipe do 15. Olha o Léo Campos aí. A batida direta! Léo Campos experimentou de longe. Tava lá o Gledson, fez a defesa, espalmou. Quase o Velo foi lá, Michele. Batida direta, hein? Distância longa, mas o Léo Campos pegou muito bem, soltou uma bomba. E aí o Gledson não quis saber, né? Fez o simples ali. Espalmou a bola pela linha de fundo, cedendo o escanteio para o Velo Clube. É muito legal um número meia dúzia ali, dando aquela passadinha igual do Roberto Carlos, arriscando um chute de longe. E saudade! Grande Roberto Carlos, lateral monstro da seleção brasileira. Escanteio cobrado no primeiro pau, afasta de qualquer forma. O rebote ainda é do Velo Clube. Tenta a equipe de Rio Claro chegar no gol de empate. Vai trabalhando, Norton volta, a bola ainda com ele. Tá sozinho, não pode se complicar aí, Norton. Jogou mais sério, jogou pra lateral. Aí fez a falta o jogador do Velo Clube. Luiz Fernando tá caído, tá parado o jogo, é falta de ataque. num momento de erro, indefinição defensiva ali, o Primavera aproveitou e roubou a bola, Michele. É o erro que o Velo comete no seu setor defensivo e também no meio campo. Quando ele tem a posse de bola, eles são muito lentos ali, então tem que colocar mais velocidade, adiantar essa marcação, porque você fica tocando a bola atrás, você está perdendo, dá chance para o adversário te sufocar na marcação. Então o Velo vai precisar corrigir também esse detalhe. Perfeito, perfeito. Olha agora, quem saiu jogando errado foi a equipe do Primavera, tá caído no chão, é falta, vai pintar o cartão, professor Fagson só ficou na conversa, só ficou ali naquela intervenção verbal, Michele. Não deu cartão, mas pediu calma para o jogador da equipe do Primavera, o Velo cobra rápido e agora tem lateral. Lateral para a equipe do Velo Clube, que tenta chegar com perigo. Samuel Pizzi dá a opção. Quem recebe é o Maico. Maico Félix tira, faz o cruzamento, quem chega, ele é perigoso, Léo Passos, a batida desviou, Léo Passos de novo, perdão, Léo Campos, a batida pro gol, saiu pra fora, à direita, aí com o desvio, a bola novamente tá na posse de bola do Velo Clube. Filipinho jogou, fez um importante corta-luz ali o Samuel Pizzi, trabalha, Rodrigo dominou de costas para a marcação, ficou difícil o passe do Rodrigo Gaia, não conseguiu, perdeu a bola, bateram a carteira dele. Entraram bem, o Rodrigo Gaia, o Sérgio, o Samuel Pizzi, estão participando bastante das movimentações ofensivas. O que tem que melhorar o Velo é essa transição do meio campo, né, Michele? Tem que colocar mais velocidade, como tentou colocar agora, mas houve mais um erro de passe. É outro detalhezinho, o Velo também erra muitos passes. João Torres trabalha a bola, sai do primeiro, sai do segundo, é derrubado, vai pintar o cartão amarelo, reclama, fica indignado, mas está amarelado. Cartão amarelo para a equipe do Velo Clube, assinalado, tá caído, tá no chão, o João Torres. Assinalou ali o cartão, o professor. Mais um cartão amarelo, falta indiscutível, né? E acho que ele tomou esse cartão amarelo por esse braço que ficou muito alto, né, Michele? Exatamente, cartão amarelo foi bem aplicado ali pelo árbitro da partida, mais um jogador do Velo que está amarelado em campo. Primeiro amarelo tinha sido para o Martinelli, Martinelli já saiu, deu lugar ao Sérgio, número 18. Vamos confirmar para você quem levou o amarelo aqui no Ítalo Mário Limongi. Olha o Wellington aí, passou do primeiro, passou do segundo, ainda ele, volta na marcação e foi o Sérgio que entrou no lugar do Martinelli, ele que tomou amarelo, número 18, o Sérgio tá amarelado. Tá amarelado, entrou agora há pouco e já tomou o cartão amarelo, número 18 da equipe do Velo Clube. Não gostou nada o Guilherme Alves, um amarelo meio bobo. Elias faz o levantamento perigoso e defesa em dois tempos do Gabriel Félix. Como chega novamente pelo lado direito ofensivo da equipe do Primavera, vem se demonstrando perigoso nesse segundo tempo, que jogou muito pelo lado esquerdo na primeira etapa, tá jogando agora no lado direito, Michele. Exatamente, o Velo recupera a posse de bola e tenta imprimir velocidade, que é o que tá faltando para a equipe rio-clarense, né? Jogar realmente com velocidade a hora que recupera essa posse de bola. Rodrigo Gaio, boa movimentação, chama na direita, o lançamento lá na área, cruzamento perigoso, subiu de cabeça, testou para fora. Quem testou foi o Lucas Duni, a bola foi muito forte. Saiu à esquerda do gol defendido pelo Gledson. Por enquanto o professor Rafael Marques não fez nenhuma alteração. E tome jogador do Velo Clube em aquecimento. A torcida começa a pular, começa a fazer festa. Tenta empurrar o time. Apenas 13 minutos jogados nessa segunda etapa. Aqui em Indaiatuba, estádio Ítalo Mário Limongi. 1 para o Primavera, 0 para a equipe do Velo. Oportunidade boa, Michele, para passar por enquanto os resultados da rodada. Vamos passar um pouquinho da régua da rodada aí até então. Os resultados de momento que estão jogando agora às 10 e 11 horas, né? E o 15 de Piracicaba que está decepcionando, né? Tá jogando contra o Monte Azul, que já foi rebaixado, e tá tomando uma sapecada, hein? Tá 4-1 para o Monte Azul. Juventus e Noroeste continua 0-0, e no primeiro tempo, esse jogo começou às 11, né? Começou agora há pouquinho, estamos com 10 minutos, Taubaté e Comercial tá 0-0. Perfeito, perfeito. E aqui o Primavera vai vencendo por enquanto 1-0 contra o Velo Clube. A torcida do Velo justamente quer muito essa vitória, porque uma vitória hoje A virada aqui proporciona a quarta colocação para o Velo Clube no campeonato. Chegada mais forte aí, o professor vai lá, chega junto, assinala a falta. Tá caído, me parece ser o Marlon. Ele conversa ali com o Filipinho. O Marlon tá caído ali, vai falando, professor, pegou meu pé, pegou minha perna aqui. O Filipinho fala, não professor, não foi muito assim não, tirei o pé na última hora. Tá caído, vai se levantando sem lesão, Michele. Não, tá tranquilo o Marlon, né? Aproveitou para ganhar segundinhos preciosos ali. Tá caído, falta cometida pelo Felipinho, campo de defesa, a posse de bola, falta para a equipe do Primavera. Perfeito, perfeito. Com esses resultados de momento, o G8 vai ficando com São Bento, São José, ó, aí reclamação, tá... Paga o amarelo pro Elias. É, demorou demais o Elias ali para fazer a cobrança da falta, né? Retardou demais o reinício e tomou cartão amarelo número 2 do Primavera de graça, hein? Já já o Michele vai passar o G8 aqui pra gente. Por enquanto, como está ficando a classificação. Lembrando, é penúltima rodada, 14ª rodada. Tudo pode acontecer, tudo pode acontecer. Paulistão A2 Sicredi 2024. Todo mundo quer subir pra divisão de elite. Vem chegando agora o Léo Campos, Rodrigo Gaia, domina, volta, puxa, joga pra direita, trabalha com o Sérgio, tá amarelado o Sérgio, agora sofreu a falta não, Josiel bateu a carteira dele na bola, pegou somente a bola, tenta trabalhar o contra-ataque Luiz Fernando, Josiel já passou, pediu, quem recebe aqui na direita é o Wellington, momento de perigo, Wellington pra perna direita, o cruzamento perigoso, espalmou o goleiro, rebote, na trave, a bola não entra, a chance, não entra a bola! O Primavera tenta, busca, se salva de qualquer jeito a equipe do Velo Clube. Olha, inacreditável, que pressão fez a equipe do Primavera. A bola bateu na trave, o goleiro Gabriel Félix fez uma grande defesa, a zaga salvou e depois foi desviada. Foram 4 chances no mesmo lance e o gol do Primavera de número 2 não saiu, o Velo se salvou. 4 oportunidades incríveis. Na primeira, o goleirão fez uma linda defesa, o Gabriel Félix. Na segunda oportunidade, a trave. E mais 2 intervenções precisas da zaga, que estão ditando por enquanto 1-0 no placar. Chegou bem o Primavera, imprimiu um ritmo forte, fazia tempo que não atacava. Escanteio, Renatinho na bola, fechado, cruzamento, dividiu com o goleiro ali. O professor Gabriel Félix sofreu a falta, o goleiro Gabriel Félix, o professor Fagson Júnior já assinalou. A falta em cima do goleiro, falta em cima do goleiro. E tá querendo o jogo, já cobrando rápido a equipe do Velo Clube. Norton trabalha na direita, tenta sair jogando. O Duna... O Duni pela direita, fazendo às vezes até de lateral. O Lucas Duni. Miguel. Gira a bola, trabalha. Esse é o Júlio Vaz. Lucas Duni. Não conseguiu a saída de bola a equipe do Velo. Já já o Michele vai passar o G8 aqui pra gente. Como tá ficando a classificação até o momento. Um pontinho do G8 vai ficando o Primavera com essa vitória parcial. Por isso a torcida quer, porque quer a vitória. Já a torcida do Velo empurra o time Rio Clarense para chegar lá na 4ª posição. Aproveitar essa derrota que está sofrendo o 15 de Piracicaba. Tenta chegar no ataque, se movimenta bem. O Wellington é habilidoso, não desiste, falta nele, falta do Léo Campos. O jogo tá parado, Michele. O jogo tá parado, São Bento é o líder com 29 classificado, São José vice-líder 26 classificado, terceiro Ferroviária 25 classificada, quarto 15 Piracicaba tá perdendo 23, mas já está garantido, o quinto Velo Clube com 21 também classificado. Em sexto, Portuguesa Santista com 27, Juventus 19, oitavo Linense com 18, Rio Claro também tem 18, Noroeste está empatando, está indo a 18, o Primavera está subindo para 17 em 11º. São 5 ou 6 clubes aí para 2 vagas apenas. Impressionante como está se desenrolando essa final de primeira fase do Paulistão A2 Sicredi 2024. Chegamos perto dos 20 minutos desse segundo tempo. 19 minutos marcando, 64 minutos de jogo. Choveu muito ontem em Indaiatuba, estádio Ítalo Mário Limongi. O gramado tá bom, o gramado tá aguentando, tá bem, tá firme, tá top. Júlio Vaz domina, volta a bola. Se quiser, tem o Marlon do lado, ele prefere o Lucas Nuni. Novamente tenta sair jogando. Aqui tem certa liberdade, não tanto. Olha só esse rolinho do Norton, coisa linda. Era o Rodrigo Gaio, não gostou de tomar um rolinho. Vai dar um rolinho no número 10. Falta assinalada, falta marcada. Foi bonito o lance. Tá tomando o amarelo ali o Renatinho. Renatinho, número 10, tomou o amarelo. Os jogadores do Velo estão inconformados. Queriam até a aplicação do cartão vermelho, né? Foi um lance realmente mais forte. Tá caído o jogador da equipe do Velo Clube. Muita reclamação também do banco da equipe do Primavera. O Ato vai puxar um vermelho ali, hein? Vamos ver? Pro banco, né? Pro banco. Pediu para levantar ali. O integrante da comissão técnica da equipe do Primavera foi expulso. Exatamente. E final da nossa enquete, quem vence a partida de hoje, Velo Clube 50%, Primavera 49%. Foi bem equilibrado, tivemos 778 votos na enquete do Futebol Paulista. Perfeito, perfeito. Aí tá paralisado o jogo nesse momento. Os jogos que aconteceram ontem. Ontem tivemos 4 jogos dessa 14ª rodada. E placares bem elásticos ontem. A rede balançou bastante ontem, né, Michele? É, balançou bastante na abertura da rodada de número 14. A penúltima, né, desta primeira fase do Campeonato Paulista da Série A2. O Capivariano fez 3-0 na Portuguesa Santista, Rio Claro e São Bento 3-3. O Linense goleou o Oeste 4-0. O São José perdeu em casa para a Ferroviária por 2-1. Novamente está caído, está paralisado o jogo, já pediu atendimento aqui. Sentiu o jogador do Velo Clube. Não está valendo nada, o professor paralisou, o Sérgio está caído, sentiu. Tá alegando muitas dores aqui. O professor Fagson Júnior já tá tendo trabalho agora e vai ter que mudar. Vai ter alteração. Uma pena, porque o Sérgio acabou de entrar. Vamos lá, jogou aí 21 minutos, mas praticamente. Pegou, não sei se é o tornozelo esquerdo do Sérgio, né? Isso. Pegou firme ali e parece que não vai dar pra ele, né? O Lucas Duni já fez sinal de substituição. Repete o sinal, Lucas Duni aqui. Vai lá conversar, dar uma palavrinha pro professor Guilherme Alves. Uma pena pro jogador do Velo. Entrou, ele que tá amarelado também na equipe do Velo Clube. Mas uma pena pro jogador, né? 22 minutos em campo e tem uma lesão. É, ele tá sentindo muitas dores ali, tá sendo atendido, né? Vamos ver se vai dar pra continuar ou não. De repente passa aquele anestésico, né? Tá se levantando agora o Sérgio, que tem a número 18 nas costas. E de novo, né? Agora não vai ter jeito mesmo. Estão pedindo substituição do número 18, Sérgio. Está sentindo muitas dores ali na sua perna esquerda. Dá a impressão de ser o tornozelo, né? Vai ter que sair dali carregado, não consegue nem firmar o pé esquerdo no chão. Os amigos ali, os atletas, companheiros de equipe. Os amigos não, o Júlio Vaz. Olha o tamanho do Júlio Vaz, sozinho já conseguiu levar para fora de campo ali o Sérgio. E não vai dar pra ele, tá pedindo a maca aqui. Vai ter substituição, né? Vai ter substituição na equipe do Velo Clube. Vai mudar, não tem como. O Sérgio vai sair e vai entrar o número 15, o Wesley. O Wesley Soares vai entrar aí. Uma pena que o Sérgio vai ter que dar lugar aí. Acabou de entrar, tinha tomado um amarelo, claro, mas saiu por lesão, entra no lugar dele o número 15, Wesley Soares, Michele. É, já entrou, né, com a número 15, Wesley Soares, em lugar do Sérgio com a 18. Está caído lá do outro lado, né, pertinho de onde fica a torcida do Primavera, sentindo muitas dores, o número 18, Sérgio, da equipe do Velo Clube. E vamos ter novamente a posse de bola ali. O professor vai dar uma bola ao chão. E agora devolve a bola. Uma pena. Torção de tornozelo ali. Torcer para que não seja algo ali mais sério com o ligamento. Mas fato é que o Sérgio não conseguia mais firmar o pé no chão ali. Tava sentindo muitas dores. Norton volta a bola para o Júlio Vaz. Júlio volta a bola. Esse é o Miguel. Miguel começa com o Léo Campos. 69 minutos de jogo. Nós chegamos. Na recuperação de bola do Elias, sofreu a falta. O Elias que tomou amarelo ali, mostra a marca na chuteira ali do meião. Ô professor, só deu amarelo pra mim. O professor falou, Elias, segue o jogo, vamos lá, já tá marcada a falta, não foi nada além disso. Vamos chegando a 25 minutos desse segundo tempo. O jogo ficou mais morno agora, mas até momentos atrás, chances perigosas pra cada lado, hein, Michele? Exatamente, né? As duas equipes fazendo um bom segundo tempo. Tá certo que agora algumas chegadas mais fortes. Tem mais uma chegada. Aí o árbitro deu agora a lei da vantagem. Posse com o Primavera. Renatinho tentou no segundo lance. Nada feito. Norton tá com a bola dominada. Tenta sair de contra-ataque. Cadê aquela velocidade? Procura a velocidade. A equipe do Velo Clube. Rodrigo Gaia voltou pro Norton. Aí tá muito sozinho. Tem dois, três na marcação dele. Ele prevalece, volta, é valente. Mas tudo tem limite, né, professor? Tudo tem limite. Tá marcada a falta do Wellington em cima do Norton. Tá marcada a falta. O Guilherme Alves acho que vai fazer a sua última mudança. O Thales, número 23, né? Conversou há pouco com o Guilherme. Já deve entrar na equipe do Velo Clube. Impressionante. Ainda não mexeu a equipe do Primavera. Já o Velo Clube vai fazer a sua quinta e última substituição. Faltando 20 minutos ainda para acabar o jogo, né? Essa última por força de lesão, né? Veio com 3 alterações. E vem bola na área. Léo Campos, jogada ensaiada no primeiro pau. A bola sobrou para quem chega. Ficou pedindo a falta. O professor disse que nada houve. Esse é o Luiz Fernando. Passou, penteou a bola. Perna direita nela, faz o passe, avança. Renatinho, Josiel, todo mundo lá dentro. O Wellington domina, recebe do Josiel, Josiel passou. E aí o Wellington ele foi fazer um drible aí, a bola escapuliu, ficou de graça para a defesa do Velo Clube. A defesa Rio Clarense prevaleceu, esse é o Felipinho. Tá sozinho, olha o Josiel na perseguição. O Felipinho prevalece, passou pelo primeiro, deu um break no segundo, deixou no chão. Felipinho sozinho, aí não foi a melhor opção, não foi a melhor definição. O arremate saiu do lado esquerdo. E tá amarelado o Josiel, ele deu o carrinho aqui no Felipinho, ô Michele. Pegou, o professor deu a vantagem, tá amarelado. Tá amarelado o Josiel, né? Ele esperou a lei da vantagem, a conclusão, depois deu o cartão amarelo para o Josiel. Olha, já são 4 jogadores do Primavera amarelados em campo. E o técnico Rafael Marques ainda não mexeu na equipe do Fantasma. Econômico, o professor Rafael Marques. Acho que... como tá carregando esse espírito, se aposentou recentemente, né, Michele? Jogador não gosta de sair, também não tá gostando muito de fazer substituição não, hein, Michele? Tá gostando do que tá vendo. Exatamente, tá gostando da equipe do Primavera. Aonde que eu vou mexer? Eu preciso mexer, né? Mas aonde que eu vou mexer? Porque o time tá assentado em campo, tá certinho. Vamos aguardar para ver o que o Rafael Marques vai preparar daqui a pouquinho. O time que tá ganhando não se mexe, Michele? De repente... pode até mexer assim, né? E vem aí, ó, 2 substituições. É, o 15 e o 16, né? Vem aí o Norton com a bola dominada, traz a bola aqui pro Felipinho do lado esquerdo, sempre ele com a bola dominada, traz, chama pra jogar o Rodrigo. Ele recebe, a bola vem muito forte, é contra-ataque, o Josiel tá com ela. Vem, dispara, o Wellington passou, Renatinho é opção, pediu, recebeu, Luiz Fernando. Sempre esse quarteto ofensivo vai se destacando no ataque. Thiaguinho dá a opção no lado esquerdo. Thiaguinho passou, Luiz Fernando brecou, passou por 1, passou por 2, escorregou, a bola sobrou na batida do Wellington, a bola sobra. Espirra na zaga, tá de novo com o Elias do lado direito. Ele é perigoso, faz o cruzamento, afasta a zaga, goleiro tá caído, Luiz Fernando dominou, cruzou, a batida, espalma o goleiro! Chegou bem o Gabriel Félix para fazer a defesa, tava difícil, foi no contrapé dele. Quase o Josiel foi lá novamente, Michele. Que espaço deu o Velo Clube, a bola sobrou praticamente na marca do pênalti ali para o Josiel. Ele soltou uma bomba e o Gabriel Félix fez uma defesaça, evitando o segundo gol da equipe do Primavera. Teve chance o Josiel e vai ter outra substituição pede outra substituição. Olha, devo dizer que a equipe do Velo Clube aí já mudou. Tirou, já saíram o Mancha, já saíram o Misael, já saíram o Martinelli, já saiu o Sérgio. E pode pintar essa outra alteração aí, Michele. É, tá se levantando ali o lateral direito Júlio Vaz da equipe do Velo Clube. Já já vamos ter as mudanças. O 23 Thales está pronto para entrar no Velo Clube. O Pablo com a 15 e o Davi com a 16 prontos também para entrarem na equipe do Primavera. Por enquanto, acho que ele vai autorizar o escanteio. Vamos aguardar. O Júlio Vaz saiu. O Júlio Vaz saiu, já tá ali fora de campo ali, já tá sendo atendido. Ele tá autorizando agora a entrada, né? Sai o 2, entra o 13. Entrou então, o Alexandre. Então entrou o Carlos Alexandre com a 13, né? Então vai ter que mudar a substituição aí o Guilherme Alves por contusão. Então mais uma alteração foi feita. Cruzamento perigoso. E a bola sobrou. Opa, opa, opa. Aí chutou o goleirão. Não, o professor disse que tá valendo tudo. Renatinho devolve a bola pra área. Josiel sobe mais que todo mundo. Cabeceia pra fora. Meia hora de jogo. Quase se complicou ali o goleirão. Ficou pedindo uma falta. O professor mandou seguir. E agora vai sair as alterações da equipe do Primavera, Michele. Exatamente, né? Vai subir a placa ali. Vai entrar vai sair o 10 para a entrada do 16. Sai o Renatinho, entra o Davi com a 16. Saiu 10, entra o 16. A primeira alteração entrou já o 15. Perfeito. Subiu a placa ali, não deu para entender muito bem, porque ele sinalizou o 10 para a entrada do 16. O 16 vai entrar agora, né? Isso. Foi, o 15 entrou no lugar do 16 e o 16 entrou no lugar do 15. É, mas vamos ver quem saiu. Só vi que saiu o Renatinho, né? O Renatinho saiu. Vamos verificar aqui, passar para vocês. O Bonassa e o Renatinho saíram. Bonassa é um dos que estavam amarelados, né? Então entra o Pablo com a 15 e entra também o Davi com a 16. Saem o Bonassa com a 5 e o Renatinho com a 10. Os dois estavam amarelados. Perfeito, perfeito. Restaram amarelados na equipe do Primavera o Elias com a 2 e o Josiel com a 18. O lateral direito e o atacante. 31 minutos de segundo tempo. Léo Campos, volta a bola. Rodrigo Gaia tentou chance com o Maico. Bola muito forte, o Maico não conseguiu ainda dar aquela experimentada pro gol. Do jeito que ele gosta. Número 9 não tá sendo muito bem nutrido nesse jogo. Tá muito fechada a marcação, é claro, do Primavera, mas também não foi muito acionado a equipe. Não acionou muito o número 9, a equipe do Velo Clube, né, Michele? É, ele não conseguiu ainda, né, encontrar o espaço ali, o Michael Félix, e uma boa oportunidade. Lá vem o Primavera de novo. Hein? Luiz Fernando, ele é perigoso, a batida de fora. Golaço! Luiz Fernando! Impressionante o que faz esse garoto! Ele já deu assistência, agora pega de longe, de fora da área, pra fazer um lindo gol. Não deu pra você, Gabriel Félix. Tá lá dentro, amplia o Primavera, Michele. É um golaço realmente do Luiz Fernando, hein? Ele fez a finta, trazendo a bola para trás um pouquinho e soltou uma bomba de pé direito. É muito bom jogador esse Luiz Fernando, número 7 do Primavera. É o terceiro gol dele no campeonato. Primavera amplia, 2-0 para cima do Velo Clube. Que golaço do Luiz Fernando. 2-0, vai construindo a vitória a equipe do Primavera, vai chegando nesse momento decisivo da segunda etapa. Luiz Fernando chamando a responsabilidade. Cortou para o pé direito, muito bem disse, e bateu com uma certa violência, mas foi um chute forte, foi teleguiado na bochecha da rede, não deu para o goleirão. Tá assinalado o gol, Luiz Fernando, ele já tinha dado uma assistência, Michele, agora faz o gol, sem dúvida o craque da partida por parte do Primavera. Golaço, é muito bom jogador o Luiz Fernando, a gente falava isso já no primeiro tempo, tanto ele como o Renatinho, número 10, mas o Luiz Fernando, ele joga, e ele é aquele jogador vertical, ele vai para cima, tem velocidade, pega muito bem na bola, fez um golaço que dá um pouquinho mais de tranquilidade para o Primavera. Tem muito jogo ainda pela frente, né? Faltam aí 11 minutos, fora os acréscimos, tem muito jogo pela frente, mas o Primavera abre agora uma vantagem até certo ponto confortável no jogo. Perfeito, perfeito, muito bem dito pelo Michele, tem muito jogo, a gente já viu de tudo acontecer no futebol. Thiaguinho tentou passe lá na frente, nada feito, não conseguiu sair jogando a equipe do Primavera, o Velo Clube recupera a posse de bola, trabalha no campo ofensivo, ainda próximo ao meio campo. Tenta o avanço, chute de fora da área, experimentou, explodiu na zaga, a bola volta lá atrás. Busca a bola o Alexandre. Tenta sair jogando, tenta conseguir alguma coisa diferente a equipe do Velo Clube. Não conseguiu evoluir. Quem estava no lance era o Samuel Pizzi, também o Rodrigo Gaia. A bola volta em posse de bola para a equipe do Velo, só que dessa vez com o lateral. Lucas Duni voltou lá na frente pro Maico. Duni prevaleceu, pode pintar o cruzamento, invade a área, não, chega na direita. Consegue fazer a intervenção, vem bem no carrinho para fazer o corte. Tira dali o Pablo. É escanteio. Tiro de canto para a equipe do Velo Clube, Michele. É tiro de canto, escanteio, né? Esticou a perna a zaga do Primavera ali. E olha o Velo tentando o primeiro. Escanteio cobrado, boa batida! Toque de cabeça, sai pela linha de fundo, o Miguel subiu de cabeça, subiu também ali o Rodrigo Gaia. Teve um desvio, a bola saiu à direita do goleiro, da meta defendida pelo goleiro Gledson. 35 minutos, agora 36, 81 minutos jogados, o Primavera vence e vai se consolidando ali como um candidato pro G8 nessa última rodada. Olha o Josiel aí. Caiu na área, pediu o pênalti. O professor disse que nada houve, Michele. É, os dois se enroscaram ali, né? O árbitro resolveu dar a continuidade, na minha opinião, de forma correta, porque ali um ficou puxando o outro ficou puxando um. Os dois foram pro solo e o árbitro mandou segue o jogo. E segue o jogo, segue a bola, jogando a equipe agora com Pablo. Pablo volta a bola pro Wellington, pediu, recebeu. Aí o Wellington não conseguiu dar o tapa. Quem pedia era o Davi. Davi que se colocou ali na frente. Não estava impedido, mas o Wellington não conseguiu achar o passe. Elias vem para a cobrança do lateral. Elias volta a bola. João Torres trabalha com ele. Ainda Elias. A bola fica na linha. Não saiu. Tá marcada a falta. Chega ali para assinalar o professor Fagson Júnior, colaborado ali pelo Alexandre Nascimento da Silva, que assinala a falta, foi ali, avisou, tem falta, tem bola na área para a equipe do Primavera, Michele. Exatamente, né? O Primavera consegue manter essa posse de bola no setor ofensivo, consegue uma falta, aquele escanteio ali de mangas curtas, falta para a equipe do Primavera. E quer jogo Primavera, quer gol, quer bola na rede, tá ganhando por 2-0 e tá todo mundo lá na área. Momento de perigo, a torcida se anima, se assanha. Aí o João Félix joga a bola. Precisava conversar mais ali a defesa da equipe do Velo. Tava controlado o lance, mas o Gabriel Félix não quis saber. Deu de soco na bola, a bola lateral. Luiz Fernando fica ali, pega a bola, vai esperar o Thiaguinho para a cobrança do lateral. Não tem pressa mais a equipe do Primavera, né, Michele? É, e tá correto, tá fazendo o jogo dele. Era lateral, né? Esperou a chegada do lateral esquerdo para fazer a cobrança. A pressa agora tem que ser do Velo Clube, que agora tem posse de bola no seu sistema defensivo. E vai contando com a sorte o 15 de Piracicaba, mas lá também o jogo está movimentado, saiu gol para lá também. Tava 4-1, o 15 de Piracicaba diminuiu lá a vantagem. Aqui o Velo tenta também. Não conseguiu a efetividade no ataque. Volta a bola para o Primavera. Pablo domina, volta. Chama o Davi. Davi volta a bola para o Thiaguinho. Olha como gasta o tempo, como gasta a bola. Trabalha daqui para ali, de lá para cá, o Primavera. Você falava do gol lá, Gabriel, desculpe, né? Como o 15 diminuiu para 4-2 e teve outro gol importante na rodada na Javari. O Juventus, leva o gol, o Noroeste faz 1-0, o Noroeste com esse resultado entra no G8 também, tira o Juventus do G8 momentaneamente, né? É um resultado importante. O Taubaté vai ganhando do Comercial por 2-1, esse jogo está ainda no primeiro tempo. Perfeito, perfeito. Vamos juntos aqui, quase 40 minutos dessa segunda etapa. E tem novo gol lá do 15 de Piracicaba, tá 4-3 agora a partida. O 15 de Piracicaba tá tentando, tá chegando. Impressionante aqui, o Primavera vai vencendo o Velo, o Monte Azul vai vencendo o 15. E o Noroeste vai se aproveitando, vai vencendo. Por aqui o Wellington chegava. E aí o Wellington não precisava disso. Deu um pisão ali no pé do goleirão Gabriel Félix. Pelo que ele tá se contorcendo, doeu, viu, Michele? Mas eu tive a impressão que não foi intencional não, né? Foi uma trombada, lógico que o Wellington poderia ter evitado, ter saltado ali, né? Mas já tá se recuperando o goleirão da equipe do Velo Clube. 14ª rodada, penúltima rodada. Tudo pode acontecer, tudo pode acontecer. Fica um pontinho apenas do G8. Sonha e por que não sonhar a equipe do Primavera, Michele? Tá ficando ainda em 11º lugar com 17, só que a um ponto do G8, porque o Linense, que é o 8º, tem 18, o Juventus tá perdendo, tá ficando com 18, o Rio Claro tem 18. Então o Primavera tá em 11º, mas a um ponto do G8, só que vai na última rodada, tem que ganhar fora e ainda torcer por uma combinação de resultados. O Taubaté também tá vencendo, tá indo para 17, tá na mesma do Primavera, tá sonhando com uma vaga, tem 5, 6 clubes aí para uma vaga, hein, Michele? Vai ser emocionante, com certeza, a última rodada do Campeonato Paulista da Série 2. Primavera vai mexer de novo, né? Vai sair o número 18, é isso que eu tô vendo na placa? Isso, aqui. O Josiel vai dar lugar agora para o Patrick Fabiano, número 99. Patrick Fabiano, número 99, é atacante também, está entrando em lugar do Josiel, que fez o primeiro gol do jogo de hoje. 2-0 é o placar da partida até o momento. Rafael Marques ali, com certeza tira o Josiel ali para receber aqueles aplausos, né, Michele? Exatamente, e o Patrick Fabiano entra, né, pra como a gente falava antigamente, para ganhar o bicho também, né? Olha a chance aí, mas já subiu a bandeira, o Gabriel Félix fez o corte ali, conseguiu passar bonito, passar bem pelo atacante, mas não valia mais nada. Patrick Fabiano, que entrou, tem 3 gols já no Campeonato Paulista da Série A2. Perfeito, perfeito, 14ª rodada, vai ficar tudo para decidir nas questões, é claro, do G8. Na última rodada, na rodada 10 de número 15, na 15ª rodada. Vai ser toda ela no sábado às 15h. Perfeito, perfeito. Agora uma confusão ali, né? Entre os jogadores, Primavera retardando um pouquinho essa cobrança de falta, os jogadores do Velo não gostaram. Agora os ânimos parece que vão entrar, vão se acalmando por ali, vão entrar no eixo ali para que... Pô, estamos quase no finalzinho agora, não é hora de arrumar confusão, né? Perfeito, Nenhuma hora é hora de arrumar confusão, mas tá acabando o jogo, né? Não há momento para isso e é vermelho. Assinalado o cartão vermelho, o Pablo que entrou... Foi com ele a confusão, né? Nesse segundo tempo. Ele que retardou tudo ali, tomou vermelho direto. Tá aí, de graça o Pablo... Expulso aos quase 44 do segundo tempo. Tá expulso o Pablo, número 15, ficou bravo 43, ali. 43 a expulsão. Ficou bravo o Pablo, subiu o tom. O professor Fagson Júnior falou, eu não vou assumir isso aqui não, hein, Michele? Então, e aí você vê, futebol 2-0 é um placar perigoso? Lógico que é. Agora o Primavera fica... Com um jogador a menos, temos 2 minutos fora. Os acréscimos, tem muito jogo ainda pela frente, né? Muito jogo, muito jogo. O Pablo ainda não saiu de campo, ficou ali conversando, contestando. Você vê aí o Elias, ele troca aquela ideia ali com o Felipinho. Não gostou do que viu ali. E assim, pode causar um problema enorme para a equipe do Primavera, o Pablo aí, porque... 2 a 0, se encaminhando aí para o final da segunda etapa. E acha um jogador aí perdido. E agora vai ter que rearrumar a equipe. O professor Rafael Marques está saindo... O João Torres, né, com a 20. Perfeito. Para a entrada do Kiss com a número 8. Kiss, número 8, entra, sai o João Torres com a 20. Aí o Kiss também muito experiente, Vinícius Kiss. Passou recentemente pelo Noroeste. Noroeste que vai aproveitando da situação, conforme a tabela vai ficando, vai pulando para a 6ª colocação, vai vencendo o Juventus da Moca. Gledson despacha para frente. Vamos ter um acréscimo mais elevado nesse segundo tempo, Michele. Tiveram algumas paradas, muitas substituições e também até expulsão. Ah, com certeza, né? Eu acho que pelo menos 5 minutos aí o hábito da partida vai acrescer nesta etapa final. Perfeito, perfeito. Aí o Rodrigo Santos na dispensação dele para soltar aí o acréscimo. Para levantar a placa. Para avisar todo o estádio do Ítalo Mário Limongi. Até quanto vamos? Olha aí o Patrick Fabiano. Na direita, tentou o passe muito forte, não conseguiu chegar. Olha quem estava ali. Era o Thiaguinho. Nada feito. Velo Clube volta a bola, retarda o ataque. Muito a tônica do que conseguiu o Velo. Não conseguiu transições rápidas, trabalhou bastante a bola, ficou com posse de bola, mas não conseguiu ser muito rápido para surpreender a zaga do Primavera, né, Michele? É, faltou também eficiência na equipe do Velo Clube. Tem boa posse de bola, porém erra passes, e essa marcação há uma distância entre, quando estava jogando no 3-5-2, entre os zagueiros ali com o meio-campo. Por ali o Primavera encontrou espaços e soube aproveitar. Por enquanto, uma vitória justa da equipe do Primavera. Perfeito. Eu anunciei o 4 a 3 lá do 15 de Piracicaba, mas... não foi validado, não. Segue 4 a 2 para o Monte Azul. No jogo também que começou nesse mesmo horário. Também nos acréscimos. O jogo que acontece entre Monte Azul 4 e 15 de Piracicaba 2. Aqui vamos chegando a 46 minutos do segundo tempo. 91 minutos de jogo. Esse é o Carlos Alexandre. Volta a bola para o Léo Campos. Ele tenta o passe lá na frente, aí do jeito que o zagueiro gosta, o Marlon dá um bico pra cima, tira feio, bola pro mato, que o jogo é de campeonato, Campeonato Paulista Sicredi, A2, é o Paulistão A2, meus amigos. Vale muito, vale acesso à elite, que também se define hoje as vagas de classificação, quem cai, quem vai disputar o Paulistão A2 Sicredi 2025. Tiro de meta, não consegue avançar o Velo, mas a torcida não deixa o time na mão não, comemora a boa fase do Velo Clube, que está ali na 5ª colocação do campeonato até o momento, e fez um bom campeonato, vem fazendo um bom campeonato também o Velo Clube, com 21 pontos o Velo Clube, né, Michele? Exatamente, e a semana que vem a última rodada, às 3 horas da tarde, né, teremos Comercial e Monte Azul, é o duelo dos dois rebaixados aí. E aí os jogos importantes, Ferroviária e Primavera, Noroeste e Taubaté, Noroeste em casa tentando a sua classificação também, só dependendo dele, se ele conseguir manter essa vitória parcial diante do Juventus, Oeste contra o Juventus, Portuguesa Santista e Linense, São Bento e São José, Velo Clube, Capivariano e 15 de Piracicaba e Rio Claro. Restam aí 3 vagas, 6, 7 times brigando aí, disputando. Quase 8 clubes aí na disputa. O Velo Clube já na 5ª colocação. A gente falava do Noroeste e o Juventus acaba de empatar o jogo. E nos acréscimos lá, o Juventus empata o jogo com o Noroeste. O jogo está em andamento ainda. Esse resultado derruba o Noroeste para a 10ª colocação. Tira do G8 e não depende só dele na última rodada. Perfeito. E quem entra agora... é o Juventus da Moca vai invadindo o G8, vai tomando essa vaga do Norusca no G8. Por aqui, 93 minutos e meio, vamos chegando perto do fim da partida, o Primavera vence por 2 a 0. O destaque da partida do Primavera, Michele. Ah, com certeza, tem bons jogadores o Primavera, gosto muito do Elias, lateral direito, mas hoje o destaque, sem dúvida nenhuma, que foi o Luiz Fernando, número 7, fez uma baita partida, marcou um golaço, o segundo gol do Primavera, para mim, o melhor em campo. Perfeito, perfeito. E por parte da equipe do Velo Clube, tem algum destaque que você queria considerar, Michele? O Velo tá apertando aí nesse final, já falo, Gabriel. Tenta subir, tenta chegar, bom avanço pela direita, tá marcada a falta, é o Thiaguinho que fez a falta? Não, o Thiaguinho tá esperneando ali, não queria que... Ah, o Luiz Fernando tá esperneando, tá reclamando acima do tom, Luiz Fernando, calma aí, Luiz Fernando, não precisa disso. Aí o Thiaguinho tá ali, o professor conversa com ele, mas não vai pintar cartão não, Michele. Não, não pintou cartão, mas a falta no levantamento vai levar realmente perigo ali pra zaga do Primavera. Não vi a placa, né, subindo. Gente, mas já estamos com 4 minutos e meio. Um dos últimos lances da partida, com certeza, Gabriel. Perfeito. Tenta chegar o Velo Clube, tenta diminuir, tenta esboçar uma reação. Será que dá tempo? Será que dá tempo do Velo Clube chegar lá? Felipinho para cobrança. Todo mundo na área. Olha o Velo Clube com um a mais aí. O cruzamento afasta o Gledson de qualquer forma, tira dali. Tenta arranjar o contra-ataque, tenta sair em velocidade. Olha aí que velocidade vem imprimindo no contra-ataque a equipe com o Luiz Fernando. Luiz Fernando, ainda ele, cruzamento de esquerda, perna canhota, não saiu muito bem. A bola tá aqui do outro lado. Elias subiu, pisa bem na área o Elias. O lateral faz o cruzamento, aí a bola vai muito forte, se perde pela lateral. Fim de papo aqui no Ítalo Mário Limongi, em Indaiatuba. O Primavera, o Fantasma, vence, segue vivo em busca da sonhada classificação para o G8, para o mata-mata. 2 para o Primavera, 0 para o Velo Clube. Essa foi a partida de hoje, Michele. Foi a partida de hoje, uma vitória importante, justa, do Primavera, que chega na última rodada com chances de classificação. Vai precisar vencer a sua partida e ainda torcer por uma combinação de resultados. Resultados finais: Juventus 1, Noroeste 1, Monte Azul 4, 15 de Piracicaba 2 e agora Primavera 2, Velo Clube 0. No primeiro tempo, finalzinho do primeiro tempo, Taubaté segue ganhando do Comercial por 2 gols a 1. G8 rapidinho, né? O São Bento 29, São José 26, Ferroviária 25, 15 de Piracicaba 23 e o Velo Clube 21 classificados. No G8, a Portuguesa Santista com 20 pontos, Juventus com 19 e o Linense com 18. Mas 18 também Rio Claro e Noroeste. O Primavera e o Taubaté chegando a 17. O Primavera já chegou, Taubaté está chegando a 17. Oeste com 16, Capivariano com 15. E aí os dois rebaixados, Monte Azul, que hoje ganhou, chegou a 10 pontos. E o Comercial, que tem 5 pontos. Perfeito, Michele. Passar então a próxima rodada, acontece toda no sábado. A próxima rodada toda acontece sábado às 15h10, né? Às 3h10 da tarde. Exatamente, 3h10 da tarde, Comercial e Monte Azul. É aquele jogo que a gente falou dos dois rebaixados, que o ano que vem, infelizmente, foram... rebaixados, vão disputar a Série A3. Teremos Ferroviária e Primavera. Primavera jogando em Araraquara e precisando vencer e torcer por combinação de resultados. Noroeste e Taubaté. O Noroeste também não está eliminado ainda, mas tem que ganhar e torcer por uma combinação de resultados. Oeste e Juventus. Aqui é um confronto direto, né? Oeste e Juventus, porque o Juventus é o 7º colocado. Oeste é 13º, mas o Oeste não chega, né? Só tem... pode chegar a 19, mas é muito improvável esta classificação do Oeste. O Juventus, sim, se ganhar, entra. Portuguesa Santista e Linense, outro jogo importante da última rodada, porque a Portuguesa Santista tem 20 pontos, é a 6ª colocada, e o Linense é o 8º com 18. Então tem um confronto direto aí entre G8. Isso pode favorecer quem? Pode favorecer o Rio Claro, pode favorecer o Noroeste, o próprio Primavera também. Teremos São Bento e São José, que é líder contra vice-líder, os dois classificados. O Velo Clube joga contra o Capivariano, Velo que já está classificado. E o 15 de Piracicaba e Rio Claro fechando também a rodada. O 15 de Piracicaba é o 4º colocado, o Rio Claro é o 9º. É um confronto interessante, o 15 está classificado, o Rio Claro precisa do resultado, precisa vencer e torcer também por pelo menos por mais... Aliás, o Rio Claro, diante desse confronto direto entre Portuguesa, Santista e Linense, o Rio Claro só depende dele, viu? Ganhando o jogo, estará classificado. Pode sonhar, tudo pode acontecer na 15ª rodada do Paulistão A2 Sicredi 2024. Para você que acompanhou conosco, muito obrigado, um abraço a todos, ficamos por aqui. Futebol Paulista, é aqui que acontece todas as emoções do Paulistão A2 Sicredi 2024. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.